Originais diretamente dos consoles, arcades e PCs. Lembrando que vez ou outra terá algumas exceções, como um remix ou mesmo alguma música de banda. Não serão feitas distinções de gerações ou consoles. Aqui quem vos fala é o Dário Noronha, e aqui do meu lado está o Hitman de São Paulo, ou é do Paraná? Fala, bros! E aí, gente, como é que vocês estão? Beleza? Só aí o Felipão aí na área, galera. E, além do nosso querido Felipe, estamos também com um convidado que tem muito a nos agregar. Ele é programador e faz ótimos trabalhos com um hacks do Super Nintendo, como o Super Street Fighter 2, né? E o Capitão Comando. E o mais legal de tudo é que ele é conterrâneo do Blanca, hein? Brincadeira à parte. Estamos aqui com o Anderson Cardoso. E aí, Anderson, beleza? E aí, bro? Beleza? Como é que tá? Por aqui a gente tá, como é que diz aqui o pessoal que é paraense, por aqui a gente tá se ajeitando, né, mano? Mas eu espero que a gente, que essa, tudo venha dar certo, né? Tivemos alguns probleminhas antes de começar, mas é a vida, né, cara? Ah, sim, problemas técnicos, mas isso aí, é a vida. É importante que tá dando certo. E aproveitando então, se apresenta aí pra galera que não te conhece, né? Nos diga aí quem é Anderson Cardoso, né? E aproveita e já faz o merchan também do seu trabalho aí, cara. Que é né, cara? Ah, cara, meu nome é Anderson Cardoso, né, cara? E eu trabalho na área de programação, eu programo, sou programador. E também gosto muito de trabalhar com ROM hacks, né? Mexer com Super Nintendo, Mega Drive, esse tipo de coisa aí que a galera gosta, né? Retro game aí. E eu tô sempre mexendo com programação, com essas coisas, e olhando bem a fundo como é que as coisas funcionam dentro do universo gamer, né? Tentando passar a minha opinião de modo técnico e modo prático também, né? Tentar deixar tudo prático para as pessoas que não entendem tanto nessas partes mais a fundo, assim. E eu fiz algumas hacks aí, né, que o pessoal tá jogando. Eu vi até algumas gameplays na internet, né, o pessoal jogando Street Fighter com cor de arcade, né, Capitão Comando. Eu tava fazendo um Zelda, mas eu meio que deixei de lado porque aconteceu alguns probleminhas aí, eu tive que dar um tempo disso. Mas agora eu tô voltando novamente e espero contribuir mais ainda pro mundo ROM hack aí, pra galera tá jogando aí e tá usufruindo aí, né, cara? Como é que eu posso dizer? Desse tipo de trabalho nosso aí, né? Sim, que é um trabalho sensacional. E galera, se inscrevam no canal do Anderson, deem essa força aí pra ele, pois o conteúdo é sensacional, viu? Ele aborda os conteúdos de forma bastante didática e técnica, tá? Deixaremos aqui na descrição aqui o link aqui no canal do Anderson, tá? E o Felipão tem pergunta aí, né, Felipão? Manda bala aí. Opa, com certeza. Ô, Anderson, aproveitando essa temática, esse engancho aí que o Dario falou, cara, eu olhei seu canal, né, a galera também que foi olhar depois que for ver depois do programa, eu vi que você faz uns vídeos da hora lá, falando sobre o slowdown do Mega Drive. Cara, eu queria que você contasse pra gente qual que é o foco, qual que é o seu objetivo, o que que você pretende fazer nesse conteúdo aí. É, lembrando que depois que você começou a fazer, digamos assim, essa série, né, slowdowns do Mega Drive, tava aparecendo muitos haters, né, cara, umas contas fakes aí. Mas aí, comenta um pouquinho pra nós aí. O foco, cara, desses vídeos que eu tô fazendo sobre slowdown, Mega Drive, é o quê, cara? É meio que acabar, assim, com a hipocrisia, né, cara, de muita gente. Por quê? E até desmistificar também, né, essas coisas. Justamente, cara, porque, assim, né, a gente vê muito aqui no Brasil, e muita gente gringa aí também, que é o pessoal que é mais assíduo pro lado do Mega Drive, né, que gosta muito aí, que é meio até meio fanático, entre aspas, assim, né, o pessoal fica dizendo não, porque quando eles vão falar de alguma coisa ali relacionada a Super Nintendo, eles sempre vêm com aquelas histórias de dizer que, ah, mas é lento, ah, mas é meio lento, tem o quê...
não sei o que mais, entendeu? E, ah, tem slowdown, tal. Aí quando é no Mega Drive, eles dizem que, ah, não, porque o Mega Drive roda fluido as coisas, não, porque o Mega Drive não tem slow, ou quase não tem slow, ou muitas das vezes só tem slow com jogo pesado, como já vi. Eu já vi também muita gente falando que nem tem slow. Isso eu falo e afirmo, por quê? Porque eu já passei em vários fóruns, cara, entendeu? Vários fóruns, discussões na internet. A gente vê, entendeu? Muita gente fala isso, vídeos na internet falando isso, assim. Não é exatamente que não existe slowdown, mas muitos vídeos a gente já vê falando que o Mega Drive tem um processadorzão e de que ele só dá slow quando é muita coisa na tela, entendeu? E, além disso, tu vê muito fanboy mesmo falando que ele nem tem slow, como eu já vi, entendeu? E que esse problema geralmente é do... geralmente não, quase sempre é do Super Nintendo, entendeu? O que eu tô fazendo não é pra pegar e tentar bater no Mega Drive em si, porque o Mega Drive, ele é um hardware como um outro qualquer, né? Seria até, como é que eu vou dizer assim, como é que a gente pode dizer? Seria uma coisa assim, meio sem lógica, né? Mas o que eu tô tentando fazer é o quê? É mostrar, cara, pro pop ceguista que ele tem o mesmo problema que o Super Nintendo tem. O próprio PlayStation 2 tem slowdown, né? Então... Pois é, cara. É como eu tava porque falando. O Mega Drive não teria slowdown, né? Justamente, entendeu? Como ocorreu já em live, eu tá em live de alguns amigos meus, e vi muito alguns ceguistas lá e falar, tá, cita aí pra mim um jogo com slowdown no Mega Drive, quer dizer, olha essa, cita aí um jogo, quer dizer, um aí jogo. Você fala, tem uns 30 de cabeça. aí eu falei pra ele, mano, eu peguei e comecei a digitar lá, olha, só de cabeça, vou mandar logo uns 15 pra ti, rapidinho, de cabeça, assim. Sem pesquisar, entendeu? Eu falei pra ele. E aí o cara começou a me xingar na live, entendeu? Me chamando de ista, de fanático, de um monte de coisa, entendeu? Quer dizer, eles podem pegar e falar um monte de coisa do console rival, mas não podem tocar no deles. Tocou no deles, pronto, é que nem tá tocando a mãe deles, entendeu? Aí complica, entendeu? Então o foco disso aí é mostrar pra eles que o console deles tem o mesmo problema e que o console deles não é esse monstro todo que eles acham que ele é em processamento. Nossa, olha aí, ó, super processadorzão, não é isso aí, entendeu? Inclusive, galera, o canal do Anderson tem vídeos lá que ele explica de maneira bem didática em relação ao funcionamento, né, dos processadores Super Nintendo, Mega Drive. É bem interessante. Pra vocês verem que isso incomoda tanto, é que já teve canal aí me atacando, sabe? A pessoa pegou aí minha foto, fez uma montagem aí pra dizer que eu sou um fanático. Quer dizer, só pelo fato de eu mostrar essas coisas, o cara já tá me chamando. Tem gente já me chamando de fanático, aí criou conta fake pra mim. Não, não foi esse, no caso. Foi um outro canal aí que já criou uma conta fake, eu não sei nem quem é. E pra ver, né, cara? É aquilo, né, cara? Existe um ditado que fala que a verdade, ela incomoda, entendeu? A verdade, ela incomoda, cara. Vamos fazer uma pausinha pra dar aquela descansada, tomar uma aguinha. O que você acha, Felipe? Vamos dar uma pausa, curtir um som. Bora lá. E vamos colocar um som, que é uma música que o Anderson escolheu, hein? Fiquem aí, tá? Com um jogo, Running Gun, que fez muito sucesso no Amiga e posteriormente nos consoles, né? O Super Turrican 2 do Super Nintendo, olha só, hein? Com a música Warmlands. Então, som na caixa.
Dela. Eu curtia mais, sempre curtia mais jogar com personagens homens, né? Geralmente eu curto mais jogar, né? Eu acho mais legal, mas não tem nada contra também, entendeu? Cara, foi que nem eu falei pro Felipe, né? A gente, assim, na época dos anos 90, né, cara? Era só escolhendo os personagens masculinos. Pois é, né? Mas hoje em dia eu tô desencanado, hoje eu, pra mim não tem problema nenhum, assim, jogar com a Mai. Agora com a Athena eu sei mais ou menos, assim, não sou muito bom não. Agora a King também, porra, King, personagem King incrível, é boa. Né? É boa. Meu, galera, legal que esse Psycho Soldier aí, ele foi inovador na época, né? Porque ele teve umas musiquinhas cantadas, digitalizadas, cara. Não era comum essa tecnologia na época, né? Chamaram até cantor de K-pop lá e tal. Já... É, então, que nem essa versão que tocou aí é a versão de cassete, né? Mas, realmente, no jogo, no fliperama, tem a voz cara, ali. É bacana. Mas cantorinha pop lá foi da hora, cara, essa conversão que fizeram na época. E pior que esse negócio de música cantada não era muito comum nos jogos antigamente, né, cara? É por isso que muita gente aí se impressiona aí, né, com Killer Instinct no Super Nintendo, Tales of Phantasia, né, no Super Nintendo cantado, né? E o cartucho era bem pequeno ainda, né? Bem pequenininho comparado até com jogos de arcade da época. Porque a gente analisa hoje, olhando pelo olhar de hoje da tecnologia, dizer assim, mas a qualidade não é tão boa. Mas, cara, se tu for reparar bem, na época, cada mini pedaço de memória, cara, já era um dinheiro miserável, né? Caro, era caro, a memória é cara. E daí, pra botar essas coisas aí, porque tem gente que não entende muito, né? Fala assim, mas os caras não armazenavam guitarra, não armazenavam isso, mas aí é diferente, porque a guitarra, tu pode armazenar uma nota só da guitarra, tu pode fazer uma música inteira com aquela nota. Por quê? Eles vão baixando a frequência somente no console mesmo, né, de som. Porque vocês sabem que as notas, a diferença uma para outra é a frequência, né? Sim. Que ela vai subindo ou vai descendo, né, de frequência, né, dependendo, né, do tom. E aí os caras armazenam somente uma nota, daí com essa nota os caras fazem baixar ou diminuir a frequência da nota. Daí tu consegue usar várias... Tu pode formar várias notas, né, com aquela única nota, entendeu?
Já uma voz, tu tem que armazenar vários samples diferentes, entendeu? Por quê? Porque são vozes, são palavras diferentes, né? Daí come muito mais memória do que somente uma guitarra, entendeu? Por isso que tem gente que não entende. Porra, mas mesmo com essa qualidade básica, assim, muitas pessoas, no olhar de hoje em dia, algumas criticam, né? Falam assim, mas a qualidade não é tão boa. Mas se tu for olhar pelo olhar daquela época, que cada mísero byte já era muito caro, isso é algo impressionante, ter uma música cantada dentro de um cartucho, cara. Tem gente que faz comparação de console caseiro com arcade. E não tem como tu comparar, cara, muito diretamente. Por quê? Porque quando a empresa ia fazer um jogo para um arcade, na época, ela tinha que impressionar no arcade para poder levar a pessoa a jogar no arcade, né? Gastar dinheiro ali, né? Tu não vai fazer um jogo meia boca, porque os caras tá gastando dinheiro ali à toa, né? Então o cara, ele faz um jogo que impressiona para poder levar pro arcade e a galera ficar empolgada com gráfico, com tudo, né? Que tá no jogo para poder jogar. A própria Atari ficou rica por causa de um arcade, né? Pois é. Encheu os bolsos de dinheiro e... É isso aí. Virou que virou, né? Pois é, aí tu vai querer comparar com um jogo de arcade, com um jogo de console, quer dizer que já é uma pegada diferente, porque um console, ele é assim, o jogo já fez o dinheiro, como é que eu vou dizer, o principal seria o arcade ali, né? Ele fez o dinheiro ali que ele tinha que fazer no arcade. Quando ele vai pro console, é como se fosse uma grana a mais que a empresa vai ganhar, entendeu? Ali. Então ela vai fazer o quê? Ela vai tentar portar com o mínimo de custo pra ela. Tem um jogo chamado Another World que eles foram portar pro Super Nintendo. E quando eles foram portar, eles estavam com o kit de desenvolvimento na mão, mas o kit estava tudo em japonês, entendeu? E daí, pelo que eu vi na entrevista, a programadora, que é a Rebecca, ela disse que ia demorar ainda algum tempo para eles traduzirem esse kit de desenvolvimento, cara. Mas antes disso aí, ela tinha falado que eles tinham já um cartucho, perfeito para portar o jogo pro Super Nintendo, que esse cartucho seria o chip FX, né? O cartucho que tem o chip FX, no caso. Seria um cartucho que tem o chip FX embutido. E ela fez o teste lá, tava portando lá e tava rodando bem rápido, né? Aí, de repente, chegou, ela mostrou pro um dos caras lá dentro e eles falaram assim, olha, tá muito caro. Tem como tu diminuir o preço aí, porque vai ficar muito caro, né, bancar todas as cópias do cartucho para poder lançar, né? E daí ela ficou tentando arranjar um outro jeito de fazer rodar no Super Nintendo. Daí ela... Qual foi uma das tentativas? É usar um cartucho com RAM estática, que aí fazer com que ele ficasse rápido. E aí ela apresentou pro cara lá, né, pra um dos caras lá dentro, e ele falou a mesma coisa, olha, vai ser caro ainda. Então, corta isso aí. Aí ela chegou, tá, então... E o circo tava se fechando pra ela, sabe? Não conseguindo portar aquilo. Por quê? Porque o kit de desenvolvimento da tava em japonês ainda, e daí ia faltar um tempo pra eles traduzirem, né? Então, cara, ela pegou... Aí tá, aí ela viu que tinha uma ROM rápida pro Super Nintendo, que com essa ROM rápida, que fazia o Super Nintendo rodar no limite de velocidade dele, o jogo ficou muito rápido. Daí ela falou, pronto, tá aqui, ó, vamos rodar, ficou perfeito. O que foi que ele falou? Chegou lá novamente e falou, olha, fizemos os cálculos lá dentro e vimos que essa ROM rápida vai adicionar 50 centavos em cada cartucho a mais. Vai 50 centavos a mais em cada cartucho. Tem como tu fazer rodar com uma ROM mais lenta? Olha aí o quanto que ela teve, cara, de problemas, entendeu? Aí ela ficou, e aí, como é que eu vou fazer, cara? Aí daí ela conseguiu ler uma parte, né, do kit que dizia que, fazendo uma técnica pelo DMA, ela conseguia fazer o Super Nintendo rodar com uma alta velocidade, mesmo numa ROM lenta. E foi o que ela fez, né? E daí ela conseguiu fazer rodar o Another World numa ROM lenta no Super Nintendo, entendeu? E o Another World é um exemplo de um jogo, né, que você tá dando. Imagina quantos jogos que não sofreram isso, né? Eu vou dar um outro exemplo aqui, só pra terminar isso aí. E o que que acontece? Eu acredito que é por isso que o jogo tem um loading logo no começo. Porque como é pelo DMA que ela fez rodar mais rápido, o DMA, ele trabalha junto, né, com a CPU. O que que significa DMA? Significa acesso direto à memória, né?
E o que, que acontece? Eu acho que foi através de taxa de transferência rápida que ela conseguiu fazer rodar o jogo lá, entendeu? É por isso que esse jogo, ele deve ter esse load no começo, entendeu? Não tem nada, não tem muito a ver com o processador não, entendeu? Mas enfim, cara, é isso aí. E um outro exemplo que eu posso dar é do Secret of Evermore, cara. Secret of Evermore, ele era pra, pelo que eu vi na entrevista, era para ele ter sido lançado com um cartucho de 1 MB, que seria 8 megabits na época, né? E aí ele acabou sendo lançado com 24 MB, né? 24 megabits, né? Que aí um dos presidentes lá, não sei se foi o presidente ou foi um dos caras lá dentro, ficou meio assim, meio puto, né? Porque o jogo ia gastar mais do que o normal que era previsto. Então, cara, o que eu tô querendo dizer com isso? É meio complicado o cara tá comparando jogo de console com arcade, cara, porque o arcade ele não tem esses problemas. Ele é um jogo feito pra impressionar. Então os caras eles gastam bastante dinheiro no jogo de arcade original, mas quando vai para um console, tem esses tem que ter essas economias aí, né, para poder não gastarem tanto e conseguir fazer uma coisa aceitável para o cara jogar em casa. Às vezes dá certo e às vezes, dependendo da situação, não dá, né? Na verdade, é complicado até fazer comparações até com ports de consoles distintos, porque mesmo, ports caseiros, muitas vezes o programador é diferente, né? Às vezes isso. É uma outra empresa, né, que tá envolvida, então... Por isso que às vezes tem jogos que saem com uma disparidade muito grande. Isso aí é um bom exemplo, porque, por exemplo, aqui, tu pega... Mortal Kombat Ultimate do Mega Drive, ele tem 32 MB, né? 32 megabits. O do Super Nintendo também tinha os 32 megabits. Só que o do Mega Drive tem todos os cenários, né? Não tem todos, ele tem a maioria dos cenários do arcade, ele não tem todos os cenários, mas tem a maioria. E o do Super Nintendo cortaram alguns cenários, né? Aí muita gente pergunta, por que que, se o jogo tem o mesmo tamanho, por que que a versão do Super Nintendo tem menos cenários? Isso é muito fácil, cara, de explicar. A versão do Super Nintendo, se tu for reparar bem, graficamente ela é bem melhor que a versão do Mega Drive, graficamente, bem melhor. Tem gente que fala, mas a versão do Mega Drive tem um parallax aqui, outro parallax ali, melhor. Mano, mas parallax, olha... Tu pode fazer com uma textura vários paralaxes, com uma textura, cara, só pra você ter uma ideia. Como é que eu vou dizer? Isso vai depender muito do jeito como o cara quer programar. Agora, textura de boa qualidade, isso gasta muito espaço. Gasta muito espaço. É por isso que o Nintendo 64, em comparação com o PlayStation 1, muitas das vezes ele tava utilizando texturas assim um pouquinho borradas. Por quê? Porque como é um cartucho em comparação com um CD, tu tem que usar texturas um pouquinho menores, assim, entendeu? Em termos de qualidade, para poder ele dar tudo dentro do cartucho. Então, a mesma coisa era no Super Nintendo versus Mega Drive, no caso que aconteceu no Mortal Kombat Ultimate. E pro Super Nintendo ter a mesma quantidade de cenários que tinha a versão do Mega Drive, teria que ter uma ROM um pouco maior. Por quê? Porque a qualidade de imagem do Super Nintendo, ela é bem melhor, assim, em comparação com a do Mega Drive. A do Super Nintendo é bem próxima da versão do arcade, assim, em termos de textura, graficamente falando, entendeu? E uma coisa que vem a calhar com o que eu tô falando é que tem um hacker chamado Lucas, né? Que o nome do canal dele era Fala Lucas. Eu acho que ele mudou agora o nome do canal dele. Que ele fez uma hack do Ultimate Mortal Kombat pro Super Nintendo, adicionando os cenários que estavam faltando, algumas coisas. E a ROM ficou com o dobro de tamanho, cara. Ficou com 8 MB de tamanho. Ou seja, como eu acabei de falar, para ter o mesmo conteúdo das duas, o Super Nintendo teria que estar com um cartucho maior. Aí, o que pode ter como contrapartida, a pessoa falar, tá, mas o que acontece muitas vezes que o jogo tem o mesmo tamanho e o gráfico do Super Nintendo mesmo assim é melhor? Cara, porque assim, muitos dos jogos, às vezes eles não usam tudo aquilo de tamanho dentro do cartucho. Vou exemplificar. Às vezes acontece que um jogo do Mega Drive tá com um cartucho de 4, que dá 32 megabits, 4 mega é 32 megabits, né? E o do Super Nintendo também tá com os 32. Só que os gráficos do Super Nintendo são melhores, o som é melhor, tá? Acontece, muitas vezes. Aí as pessoas falam, então me explica isso aí, Hans. Só que acontece o seguinte, que não é porque o jogo tá com 32 megabits que ele tá usando tudo isso. Às vezes do Mega Drive ele tá usando um pouco mais, vamos supor ali... Ele tá usando uma quantidade ali que tem que estar com cartucho de 4, porque o de 3 não ia dar para colocar o jogo. Só que em contrapartida ele não tá usando todos os 4 megabytes, que é equivalente a 32 megabits. Já o do Super Nintendo já tá imprensado lá dentro, entendeu? Ele já tá quase no limite do cartucho. Então, na teoria, os dois estão com o mesmo tamanho de cartucho. Mas se tu for descomprimir o jogo, o do Super Nintendo tá usando praticamente toda a capacidade de megas que tem esse cartucho, e o do Mega Drive tem um pouco de espaço ali para te usar. Só que ele foi lançado com esse tamanho de cartucho,
porque as máquinas em si, elas têm uma quantidade de dados que elas podem endereçar, né? Tipos de cartuchos que se fala, né? No caso do Super Nintendo é Low-ROM, E-ROM, entendeu? Então, no caso do Super Nintendo e do Mega Drive também, eles usam um cartucho de quê? De 1 MB, de 2 MB, né? Que significa 8 MB, 16 MB, 24 MB, 32 MB. Então vai dobrando, entendeu? Vai ficando maior assim o cartucho. Então, às vezes o cartucho ele tá precisando de... O jogo tá precisando, às vezes, de uns 30 megabits no Mega Drive só, mas eles não vão colocar um cartucho de 30, eles vão colocar um cartucho de 32, entendeu? Que é o que o videogame endereça, 32. Só que, às vezes, o jogo tá usando só 30. E no Super Nintendo tá usando esses dois aí que tá sobrando, entendeu? Do Mega. Por isso que ele consegue ter o mesmo... Como é que eu vou dizer? Número de fases, mesmo número de dados com um gráfico um pouco melhor. Aí eu já vi algumas pessoas questionarem, tá, e como é que ficou na questão do Samurai Shodown? Que no Mega Drive o cartucho é um pouco menor, mas os sprites são maiores. Só que aí é que tá, no Mega Drive, o número de frames do jogo é totalmente diferente do arcade. Aí os movimentos, os gráficos são capados, entendeu? Só os bonecos que são maiores e o cenário em si é um pouco maior para se adequar ao tamanho do boneco. Só que graficamente falando, ele está muito distante do Neo Geo, entendeu? Porque a versão do Super Nintendo, ela utiliza zoom out, né? Porque o Neo Geo ele utiliza dois tipos de tamanho, né? De sprite assim, tempo... É o mesmo sprite fazendo scale, né? Mas, como é que eu vou dizer assim? Na nossa vista, são dois tipos de tamanho. É quando ele está grande, que a câmera está perto. E quando ele tá longe, que a câmera tá com zoom out, né? E o Super Nintendo tá usando o zoom out. E o Mega Drive, o zoom in, né? Que é quando tá perto. Só que se tu for comparar o Mega Drive no zoom in com o Neo Geo no zoom in, né? O Mega Drive assim, como é que eu vou dizer? Não no zoom in, mas o Mega Drive do jeito que ele tá lá. Porque ele não faz zoom, né? Do jeito que ele tá com o Neo Geo no zoom in, que é o zoom de perto, a qualidade de gráfica tá muito diferente. Quando tu põe o Super Nintendo para comparar com o Neo Geo, num zoom out, que é quando o boneco do Neo Geo tá pequeno, a qualidade tá muito próxima, cara. Bem próxima mesmo do Neo Geo, entendeu? Então, por conta dessa proximidade toda de textura e tudo mais, é que os gráficos, é que o jogo precisou de um cartucho maior, entendeu? Por causa das texturas, é muita textura, cara. Ô Anderson, legal que você falou dessa ROM hack aí do Mortal Kombat. Aproveitando, cara, esse tema, tem uma perguntinha aqui pra você. Como foi a sua primeira experiência com hack? Conta pra gente aí, Anderson. Bom, cara, trabalhar com ROM hack surgiu assim de uma necessidade, né? De mostrar até onde dava pra ir com a paleta do Super Nintendo, entendeu? Porque a gente via muita comparação na internet, né? E fora, assim, também, né? Super Nintendo com arcade e com Mega Drive também, em termos de Street Fighter, né? Aí o pessoal perguntava assim, porra, o pessoal fez um mau trabalho no Mega Drive e tal, aí fizeram algumas hacks, ficou legal e tal, né? Aí se perguntava, por que a Capcom fez isso com o Super Nintendo, cara? Deixou os gráficos assim meio escuro, meio ruim. Será que chegou no limite do Super Nintendo ali? Só que eu vendo, cara, vários jogos do Super Nintendo e também vendo que a paleta do Super Nintendo é muito grande, né? A paleta gigante do Super Nintendo, entendeu? Eu via que aquilo ali, cara, não tava meio assim, como é que eu vou dizer, não tava normal aquilo ali, entendeu? E tava algo bem abaixo do que o Super Nintendo poderia fazer. Olha, entendeu? E você só observando, né? Foi através de observação, né? Só observando, olhando o Final Fight. Eu olhava assim o Final Fight do Super Nintendo e olhava que a cor da roupa do Guy, por exemplo, do Final Fight, é a mesma cor da roupa do Ken no Street Fighter do arcade, entendeu? Aí eu olhava, pô, mas aqui o tom tá aqui, cara. Por que é que não fizeram isso no Super Nintendo? E eu só olhando, entendeu? E aí eu comparava também que no Mortal Kombat Ultimate, ou em outros Mortal Kombat, desde do 1 também, porque o Super Nintendo sempre teve um bom gráfico no Mortal Kombat, né? Eu olhava ali e falava, porra, como é que eles conseguem fazer gráficos em CGI com a qualidade bem próxima do arcade, com os tons iguais e tudo mais? Até os Fatal Fury, que eram feitos pela Takara, né? Que é uma empresa que nem é, como é que eu vou dizer lá, essas coisas assim, né? Conseguia fazer com os gráficos praticamente com os mesmos tons, igualzinho como tá no arcade. A mesma coisa era a Konami fazia no esporte dela, e como é que a Capcom não fazia no dela? Aí foi que decidi meter a mão no Street Fighter, né? Pra olhar o que é que tava acontecendo. E foi qual Street Fighter? Foi no Super Street Fighter 2? O primeiro Street Fighter que eu meti a mão foi Super Street Fighter 2. Já, pois é. Aí foi que daí eu peguei
e comecei a olhar e fazer. No começo, né, foi mais por diversão, né? Eu pegava, eu postava os resultados naquela antiga rede social que existia, que era o, eu acho que era o Google Mais, parece. Nossa, antiga mesmo, que tinha o um ícone laranja, né? Google Mais, não era? Nossa, isso é na época do Google Mais. Eu postava nessas épocas mesmo. Eu postava lá o resultado, olha aí como é que tá ficando. Só que era tudo pelo base do olhômetro. Só fazia olhar na tela arcade, lá no emulador, e fazia no meu. Mas não era aquela coisa que eu queria obter aquele resultado, sabe? Aí o pessoal começou a meter pilha em mim. Pô, mano, faz tal. Aí foi que eu resolvi fazer o quê? É olhar realmente quais são os números em RGB que estava sendo usado no arcade e colocar a mesma coisa no Super Nintendo. No começo eu tinha aquela dúvida, né? Será que tem os mesmos tons e tal? Porque a diferença de 65 mil para 32 mil, na teoria, é uma diferença grande. Mas quando tu vai olhar na prática, a diferença é insignificante, entendeu? Não tem diferença. É, nosso olho é bem imperceptível, né, cara? Não tem diferença, entendeu? É insignificante a diferença de 32 mil para 65 mil, porque a diferença estava só nos intermediários, entendeu? E os tons já estão próximos do outro, que a olho nu, às vezes, está com uma cor um pouquinho mais saturadinha, mas tu não percebe diferença. Tanto que, às vezes, até quando a gente mexe no computador, às vezes a gente mexe com aquelas gotas d'água de cor, né? Que tem um monte de corzinhas ali. Às vezes, para diferenciar, tem que ir pro código, né? Pois é. É exatamente isso que acontece na diferença da paleta do Super Nintendo para do arcade. A diferença é mínima, entendeu? Então foi daí que eu falei, cara, quer saber? Eu vou meter essas cores aqui tudinho no nome do Super Nintendo. E foi o que eu fiz, né? O Street Fighter 2, que teve uma ótima recepção, né? O pessoal gostou pra caramba. Daí eu fiz a versão turbo, 2 turbo, que ficou melhor ainda, porque a 2 turbo... Porque assim, a primeira versão, né, que foi que eu fiz, que é a Super Street Fighter, pelo que eu percebi olhando a hack por dentro, né, olhando a ROM original, quer dizer, praticamente a Capcom pegou a versão turbo do Super Nintendo e transformou na Super, adicionando somente alguns personagens. Só que se tu for olhar a versão do arcade, a Capcom refez os cenários, entendeu? E no Super Nintendo não foi isso que ela fez, ela só apenas adicionou o cenário do Fei Long e mais ali do DJ, né, e era a Kami, e o resto ela se manteve do jeito que estava na versão turbo. Tanto é que você pode olhar o cenário do Blanca, é exatamente igual o turbo do Super Nintendo com a Super, não tem diferença. E no arcade é diferente, o cenário do Blanca ela já está mais, uns detalhes mais assim, como é que mais sofisticados os detalhes, entendeu? Que aí tem muita gente que olha assim e vai dizer, pô, os caras não conseguiram fazer os gráficos com o Super Nintendo, mas não tem nada a ver, não tem nada a ver. É porque basicamente a Capcom reaproveitou os mesmos cenários. Eu acho que ela pensou assim: como já tá lá mesmo todos os cenários, né? Todos os cenários já estão tudo montados, tudo programado, vou só adicionar alguns personagens e vou lançar como se fosse a versão Super, entendeu? Foi o que ela fez. A Capcom, de certa forma, eu acho que assim, não vou generalizar, né? Mas em alguns jogos dá pra ver que ela foi bem preguiçosa, né? Em programar, né? Em relação à programação e tal. Porque a gente pega a Konami, cara, eu até acho que já comentei uma vez, acho que até pro Felipe, que assim como a Rare, ela foi pro Nintendo 64, é a mesma coisa da Konami pro Super Nintendo, né? Porque a Konami, acho que ela mandou bem pra caramba. Agora a Capcom, alguns jogos, sei lá, você pega aquele o Magical Quest, né? A tela, assim, com poucos sprites, sabe? Um jogo simples e vários slowdowns, assim. Então... É, às vezes a gente não sabe se foi também prazo, né? Prazo, que eles queriam lançar um em cima do outro perto. Ou se foi relaxo mesmo, né? Ah, já tem o cenário aí, vamos só botar um negocinho a mais aí e lançar esse negócio mesmo. Foi basicamente o que ela fez, cara. E todos os jogos da Capcom, se tu for olhar bem, eles têm os mesmos problemas. Vou dar um exemplo aqui, ó. Tu pega o Capitão Comando do Super Nintendo, ele tem o mesmo problema do Final Fight, que é o mesmo problema, deixa eu ver, dos três Final Fight, no caso, do Super Nintendo, né? E que a engine dele é a mesma, entendeu? Dos três, por isso que é o mesmo problema de só três inimigos por tela, entendeu? Só que eu acho que ela tem algumas, como é que eu vou dizer, algumas decisões meio burras, entendeu? A Capcom tinha... Na minha concepção, por quê? Vejamos aqui uma coisa. O primeiro Final Fight 1, todo mundo sabe que foi feito nas pressas, né? Pra poder lançar junto com o Super Nintendo, foi tudo... Bem nas coxas. Né? Bem nas coxas. Aí ela me lança o Final Fight Guy lá, né? Só adicionando o Guy no lugar do COD, quer dizer... Isso aí tá na cara que isso foi feito, que isso foi feito pra ganhar mais uma granazinha sem trabalhar nada, pô, né? Pra colocar um 2-player, hein? Pois é, cara. Graças aos hackers aí, né? Que saiu uma versão hacker com 2-player, né? Aí, enfim. Aí ela lançou o Final Fight 2 rodando bem, né? Rodando, só que só tem 3 inimigos em tela. Só que essa Final Fight 2, ela tinha
um sistema bem, como é que eu vou dizer, de sprite, que estava otimizado para ter mais de 3 em tela. Daria uns 5 ou 6 em tela. O sistema, de, tipo, como estava otimizado para rodar. Eu não sei por que motivo ela não lançou, tendo 5 inimigos em tela. Não sei por que motivo. Daí, eu tinha visto isso faz muito tempo atrás, né? Eu comparei a engine do 2 com o 3. E no Final Fight 3, ela voltou de novo. Ela retrocedeu. Em vez de ela avançar, ela retrocedeu no Final Fight 3. O Final Fight 3, com 3 inimigos em tela, tu já vê mais de 60 sprites em tela. Que é, na minha opinião, uma burrice. No Final Fight 2, com 3 em tela, e os personagens do mesmo tamanho, né? Só tinha uma base de 18 a 20 sprites só em tela. Olha a diferença do 3, né? Olha a diferença. Muita diferença, cara. A diferença era gritante. E graças a alguns hacks aí, essa diferença, ela se concretizou. Teve um hack que pegou o Final Fight 2 e colocou 5 inimigos em tela no Final Fight 2, rodando bem. É, eu joguei também, isso passou pra mim. Lisinho. Tava rapidinho, viu, cara? Tava da hora. E fora que ainda tem outro porém, né? Que os inimigos, eles ficam te atirando as coisas, né? Jogando faca, jogando aquele, como é que eu vou dizer? Aquele pedaço de pau pegando fogo em ti, quer dizer. Né? Os carinhas vermelhos, né? Normalmente, tá entendendo, cara? Tem parte lá que chega a ser impressionante, que entra na tela, sabe aquele personagem Andore, né? Que você, aquele é grandão. Entra 5 na tela, cara. E o jogo tá rápido, entendeu, não, cara? No final da tela lá do Japão, apareceu. Japão não, o da China, né? No comecinho, apareceu dois boss, né? Dois boss no finalzinho. Pois da é. Hora. E o que acontece? A Capcom perdeu uma ótima oportunidade ali, na minha opinião, pra virar o jogo, né? Pra mostrar que o Super Nintendo tinha potencial e que ela poderia fazer coisa impressionante no Super Nintendo. Mas ela não fez. Aí, o que eu acho? Eu acho que ela não quis fazer, porque quando tu mete muito sprite em tela, tanto no Super Nintendo quanto no Mega Drive, eles começam a flicar, né? Por quê? Isso aí não é ter muita gente que vai pensar assim, ah, será que isso não é a CPU que tá levando farelo já? Não, não é a CPU. Isso aí é a quantidade de sprite por linha, que é chamado por scanline, né? Mas a gente fala por linha para a pessoa entender. No Super Nintendo ele só pode ter 32 sprites por linha, entendeu? Quando se começar a ultrapassar isso, ele começa a fricar o sprite, ele começa a sumir os pedaços de sprite, entendeu? E isso é o que acontece no Final Fight na hack. Não acontece todo momento, acontece sim. Então, isso não acontece o tempo todo na hack, acontece quando os personagens estão tudo na mesma linha. Entendeu? Tipo um atrás do outro, entendeu? Aí acontece de começar a flicar. Eu acho que foi por isso que ela não lançou, entendeu? Com esses 5 inimigos em tela. Mas no Super Nintendo tem vários outros jogos, cara, que tem vários inimigos em tela, entendeu? Mas enfim, então, a Capcom, ela tinha muito problema, cara, no Super Nintendo mesmo. Muito problema mesmo. O Street Fighter Alpha 2 Super Nintendo tem mais de 100 sprites, cara. No jogo isso é uma coisa que não tem nem desculpa. Ela fez aquilo de propósito, entendeu? Na minha opinião, ou foi burrice, ou ela fez aquilo pra forçar a pessoa ir pra geração 32-bit. Por quê? Porque a pessoa ia ver o jogo e ia dizer, olha, tá aí, o Super Nintendo não tá aguentando, vamos ter que comprar outro videogame pra rodar um jogo melhor. Na minha concepção, por quê? Porque o jogo tem 100 e poucos sprites, cara. Eu acho que ela foi preguiçosa. É, pode ser também. Acho que ela foi preguiçosa. Ou uma falta de planejamento também, entendeu? Porque, olha, vou te dar um exemplo. Vocês sabem que... Como é que eu sei que eu sabia que dava pra fazer com menos sprite? Pô, qual é a diferença entre um personagem de beat'em up e um personagem de jogo de luta? É basicamente só que o de beat'em up ele anda em vários planos, né? E o de luta anda só naquele plano. Mas o tamanho do sprite é o mesmo. Tanto é que tu vê esse pessoal aí, né, pegando personagem de beat'em up pra fazer jogo de Mugen, né? Jogo de luta. Dá pra fazer, é a mesma coisa. Então, porra, o que acontece? Tu vê, né, os caras colocando ali uma cacetada de personagem em tela em alguns jogos aí, do Super Nintendo e todo o Mega Drive, né, também. E aí ela me faz um... Quer dizer, pra colocar aquele monte de personagem em tela, quantos sprites ela teve que usar em cada personagem? Foram poucos, né? Porque eles chegam logo no limite deles rápido. Então, por que razão ela vai colocar num personagem um monte de sprite, cara? Num personagem só. Isso não tem muita lógica, entendeu? E um bom exemplo disso é o Gundam Wing do Super Nintendo. O Gundam Wing do Super Nintendo, os sprites são maiores, os personagens são maiores e consomem menos sprites do que o Street Fighter Alpha 2. E o jogo, cara, ele é melhor que o Street Fighter Alpha 2 em muitas coisas, cara. Na jogabilidade, no tamanho e tudo. Ele parece até jogo de PlayStation, cara. Muita gente fala que parece jogo de PlayStation o Gundam Wing, entendeu? Na minha concepção, a Capcom fez aquilo aí pra, ou foi pra forçar a galera aí pro PlayStation, né? Pro PlayStation não, mas pra ir pra outra geração, né? Ou sei lá, cara, eu acho que ela fez aquilo ali mesmo de propósito, ou são várias hipóteses que eu posso pensar, né, cara? Em relação ao Final Fight 1, né? Eu
acredito que tem vários fatores. Tem o lance também de não conhecer muito o hardware do Super Nintendo. É, mas ali no Street Fighter para 2, cara, já era 96 já, na época de... Ah, não, se não, aí sim. Ali não tinha, não tinha muita desculpa ali, entendeu? É, acontece isso aí, mas não tô dizendo que foi isso que aconteceu no Super Nintendo, só tô dizendo que é o que eu faz eu pensar nisso, entendeu? Porque programação burra, só se ela colocou... Porque assim, também tem que, a gente também tem que ver que muitas das vezes essas empresas elas não usam só os mesmos programadores, às vezes fica mudando o programador, não usa só os mesmos, entendeu? Então pode ter sido também um programador ali meio, como é que eu vou dizer, desleixado ele também pra fazer isso aí. Mas tem vários motivos, né, cara? Se a gente for pensar, porque não tem muita lógica, entendeu? Um jogo daquele ali, o pessoal fala, ah, mas é um jogo de CPS2. Cara, o Super Street Fighter também foi feito na CPS2, entendeu? E as máquinas de arcade que rodavam Mortal Kombat eram as máquinas muito fortes também. Quando uma empresa ela quer fazer uma coisa bem feita, ela faz, entendeu? Olha, já jogou o... Como é o Gakujou Parodi do Super Nintendo? Esse jogo, ele é praticamente... Ele seria importável no Super Nintendo, aquele jogo ali, porque ele foi lançado para um arcade chamado GX da Konami. Esse arcade, ele tem um processador de 24 MHz, ele é poderosíssimo, ele. E a Konami lançou esse jogo no Super Nintendo. Se tu for olhar, tá muito parecido com a versão do arcade, muito próximo, gráfico, tudo. Sim, bem próximo, animações e tudo mais, entendeu? Então, quando a empresa ela conhece de fato o hardware do videogame, sabe programar nele, ela vai portar, cara, entendeu? Ela vai portar de maneira bacana. Agora, a da Capcom teve muitos problemas. Tem gente que fala, antes tem até load de jogo no meio da luta, mas aquele load ali é culpa do áudio, é culpa do áudio, entendeu? Não é culpa do processador, é culpa do áudio. Agora, no caso daquela cacetada de sprite num personagem só, aquilo ali é algo imperdoável. Não tem por que ela fazer isso, mas ela fez. Numa cena, cara, que tem, se tu colocar na tela como é que eu posso falar, aquele personagem lá grandão, se tu colocar assim em tela, por exemplo, o Zangief, se tu botar o Zangief, cara, com mais o Sagat na tela, mano, tu vai ter mais ou menos em tela pra mais de 120 sprites. Vai ter uns 110 sprites a 120 sprites. Eita. É muita coisa. É muita coisa. Sendo que dá pra fazer com menos, entendeu? Eu fiz uma vez uma postagem num fórum e mostrei que dá pra fazer com bem menos. E tanto é que no Gundam Wing, os personagens são grandão, bem grandão mesmo. E não tem tantos sprites. Assim, o jogo roda liso, ainda roda em slow ROM ainda, que é no marrom lenta. Sendo que o Street Fighter para 2 roda no marrom rápida. E tá com toda essa cacetada de sprite, o jogo tá dando lag, entendeu? Ou seja, na minha concepção, a gente pode chegar em várias conclusões, né? Mas, o que acontece? Se... Como é que eu posso explicar? Cara, acho que as conclusões que tu pode chegar, ou o cara fez aquilo de propósito, ou o cara foi desleixado, ou não teve um planejamento, eu não sei, cara. O que a gente pode pensar disso? Mas isso normal, isso não foi, entendeu? Sim, não, concordo. E aproveitando que a gente falou aí do próprio Super Street Fighter 2, né, que você trabalhou, você também trabalhou no Capitão Comando. Ah, sim, sim. Eu queria saber, o Anderson, dos jogos que você trabalhou, qual foi o mais especial e memorável pra você e por quê? Cara, é difícil assim falar, porque eu sempre fui muito ligado com Street Fighter, né? Sempre fui muito ligado com Street Fighter. E uma das coisas que... Eu acho que foi o Super Street Fighter, né? O primeiro, né? Porque foi o primeiro, né? Mas eu tive carinho por todos eles, porque tanto é que eu tive o trabalho assim de ir lá e ver qual é a cor que tá em RGB e colocar mesmo no Super Nintendo. Porque muita da gente, né, poderia somente olhar no olhômetro e no olhômetro, né, e tentar colocar uma cor aqui, a vermelha, vou botar um vermelho aqui também no Super Nintendo. Mas não, o que foi que eu fiz? Eu fui lá e tive o trabalho de ver qual é o tom de cada pedacinho da textura e pra colocar a mesma coisa no Super Nintendo, pra ficar igual, entendeu? Então, tipo, eu dei bastante atenção em todas as hacks, assim, em especial. Mas se eu for pegar uma assim mesmo, bastante especial pra mim, cara, eu acho que foi o Street Fighter 2, mesmo primeiro, porque foi o primeiro, né? Foi aquele que eu comecei a fazer, entendeu? Eu tava querendo fazer outros aí, né? Eu queria fazer um Chrono Trigger, entendeu? Eu lancei lá no canal, mas não tive tanto apoio assim, então... É assim, né? A gente faz uma hack, tu tem que ver se ela tem bastante demanda ou não. Se eu vejo que tem bastante demanda, eu vou lá e faço. Se não, eu não faço, entendeu? É só assim que eu faço as minhas hacks. Agora, no momento, eu tava pensando em fazer uma outra, só que aconteceu, meu PC deu um pau aí. Mas eu ia fazer a do Saturn The Slam Master, aquele jogo de vale tudo da Capcom. Achei legal aquele jogo. Aquele jogo tem um Hagar. Cômico, né? Isso que eu ia falar, tem um Hagar lá, cara. Sim, sim, sim. Por isso que eu ia fazer, por causa do Hagar mesmo, que eu acho bacana o Hagar. Bem cômico mesmo aquele jogo, é da hora.
colega meu falava que ele era o Curió. Curió. Já viu no Final Fight 3 que ele fala, ih, o Curió. O colega meu falava que ele é Curió. O colega meu falava que ele falava Curió. Curió. É, eu falo que ele é o ratinho mesmo. Pior é o Station of Rage. Até hoje lá eu grito lá, Vatapá, né? Tem os caras que falam, vai trampar. Tipo, eu entendi que ele falava Delta Pá, mano. Delta Pá? É, aí ele tava batendo, falou, Delta Pá! A voz dele assim, ó. Uma voz rouca, né? Isso é tenso, né? Mas legal, realmente, cara, Street Fighter 2, assim, é de fato. Acho que até hoje, acho que é um dos melhores jogos, se não for o melhor jogo de luta, né? Acho que foi um conjunto, cara, porque na época dos anos 90 foi o jogo somando com aquele anime que passava lá, o Victor lá. Ah, é, cara, aquilo ali foi. Acho que foi todo um conjunto que conquistou as pessoas, né? Que. O anime bom também, que lá, viu? É, cara, eu me acordava dia de sábado pra ver. Se eu não me engano, era Sessão Animada, né? O nome do. Sessão Animada, né? Sábado Animado, né? Sábado Animado, era. É, que tinha aquela. O tinha gatinho, aquela vinheta, né? do gatinho com do gatinho. Um monte de ratinho com a serra elétrica. Ali. Só que era bem assim, mano, finalzinho. Pior. Aí, um dos slogans, né, do desenho era estamos em busca do mais forte, né, uma coisa assim. É. Não lembro bem mais. Eu só lembro do comecinho lá, Rio, 17 anos. Pô, nem me fale, sábado eu acordava pra assistir 7 horas da manhã o Pequeno Príncipe, no SBT. Da hora também. Sessão animada, meu Deus. Mas era bom sábado, porque sábado eram dois horários legais, né, de manhã, que passava... pô, esses desenhos maravilhosos, né? Uhum. E aí à noite a gente visitava Emanuele, né? Então, lá na Band, né? Então de manhã era o clássico SBT, né? E à noite era a Band, né? Mas é isso aí, vamos para mais uma pausa aí, né? Dar aquela descansada na voz, né? Pô, essa entrevista tá monstra, hein, meu? Tá duca, né? Oh. Tá duca essa entrevista tá muito duca. E pra fazer jus a essa entrevista que tá muito legal, vamos ouvir um som de Donkey Kong Country 2, Sticker Bush Symphony, meu, sem palavras. Cara, lembrando, Dario, que quando saiu esse jogo em 95, cara, a crítica falou, achou como hipnotizante as músicas, hein, galera? Confiram aí. Fiquem hipnotizados. Thank you.
Essa música, aquela chamada de segunda tarde que passava naquele filme antigo. E você sabe que tem uma curiosidade desse joguinho aí? Que na época ele foi aclamado pela crítica, viu? Que além de elogiar o gráfico, falou que o som era maravilhoso. Era de última geração na época. É, e é de 94. Em 94 ainda tava vindo o primeiro The King of Fighters ainda, gráfico 2D. Primeiro Donkey Kong Country também. Pior, né, cara? E essa playlist tá filé, viu? Porque ainda tocou o Sonic R, né? O nosso parceiro Macabai adora aí, mas...
Macapá, um abraço pra você. Sonic Macapá. É, Sonic. E esse Sonic aí, cara, as músicas dele são top pra caramba, né, cara? Parece que tem muita gente que joga só pela música, né? É, eu mesmo. É, sou suspeito pra falar também, jogaria só pela música mesmo. É, cara, é muito bom essa música aí mesmo. Já vi história aí, né, que... Acho que foi o Dario que falou, né, que o pessoal malhando aí na academia com a música do Sonic. Foi, eu contei. Ah, tu contou a música boa, né, cara? Foi uma época que eu morei uns anos ali na Praia Grande, na PG, São Paulo. Aí eu era brother dos caras lá da academia, dos instrutores e tal, né? E eles gostavam das músicas que eu curtia, né? Ah, grava aí um CD, traz aí, né? Falei, beleza, aí no começo eu trazia só rock e tal, heavy metal, né, e tal. Não aqueles pesadão, né, porque aí também, né, aí não, né? Mas aqueles mais anos 80, assim, né? Ah, só que aí eu falei, ah, mano, acho que eu vou mudar um pouco o estilo, né? Aí eu gravei um CD, assim, né, com praticamente o álbum inteiro, né, do Sonic R. Que são músicas bem legais, aquela batida bem eletrônica dos 90 cantada, né? Verdade. E não, a galera ali, pô, você via a galera ali, até quem era bodybuilder ali dançando ali. A mulherada dançando. Pô, a mulherada ficou doida ali. Aí eu cheguei no Luiz, né? Um grande amigo meu também, instrutor lá. Eu falei, ô Luiz, aí, tá vendo? Ó, até a moçada tá dançando aí, ó. É sensacional. Ô, Anderson, pintou uma curiosidade aqui, cara. Aproveitando que a gente tá falando desse tema um hack e tal. Fala pra gente aí, você já fez alguma hack pra outro tipo de console, fora o Super Nintendo? Por exemplo, Nintendinho, Master, Mega Drive, PlayStation, quem sabe também, né? N64, conta pra gente aí. Eu tenho vontade, né, de trabalhar em outros sistemas, mas eu vejo que no Super Nintendo a carência é maior, entendeu? É bem maior. E também, cara, eu vou muito pelo lado de demanda, do que o pessoal tá pedindo pra fazer, porque, tipo, como eu não faço isso, como eu não vivo disso, assim, de mexer com um hack e tal, essas coisas assim, ficar mexendo só com isso, é uma coisa que eu faço por hobby nos horários vagos, né, no caso. Então, muitas das vezes eu tô pensando em fazer uma coisa e eu já deixo de fazer aquilo que eu quero fazer pra fazer algo que o pessoal tá pedindo, entendeu? E aí é que eu acho incentivo pra fazer. No caso, que foi do Street Fighter. Como foi que eu comecei a fazer do Street Fighter do Super Nintendo? Eu fui fazendo só por brincadeira, né? No Google Mais, como eu falei pra vocês. Olha como ficou, foi bacana. Pessoal, porra, tal, faz aí e tal. Aí já apareceu uma galera, já mostrei no fórum. Aí foi uma galera pedindo, pô, tu podia terminar e tal. Aí foi que, como eu vi que o tópico, ele teve muita, como é que eu vou dizer, muita visualização e muita gente pedindo, foi que eu comecei a botar quente mesmo pra fazer. No caso do Nintendinho, eu fiz algumas screens, botei lá, o pessoal gostou e começou a falar, pô, tá legal, ficou bacana e tal. E alguns começaram a pedir pra mim continuar, né? Teve um cara que ficou me perturbando no privado, ficou mandando no privado. E aí, mano, já terminou e tal? Porque ele era muito fã do Nintendinho, sabe? Ele era muito fã do Nintendinho. Quanto que é o lançamento? Fazer pré-venda. Ele pagava algum salário? É. O cara fez pré-venda, mano, né, Anderson? Já, né? Já terminou. Ajuda aí, né? Porque assim, o cara falou, pô, mano, ficou, parece um Master System, pô, ficou firme e tal, ficou top e tal, pô, ficou bem bacana e tal. Mas daí, que foi que aí eu falei assim, como eu tô falando, como ele teve algumas pessoas que pediram, né, no começo, que eu tava até em alguns fóruns que eu cheguei a divulgar. Só que depois de um certo tempo, o pessoal meio que, como eu vou dizer, eles pararam de pedir, entendeu? Porque o Nintendinho, querendo ou não, ele não é muito conhecido por gráfico foda, né? Ele tem uns gráficos dele bonitos, mas o pessoal não foca muito nisso, assim. Então, como também nesses fóruns que eu tava participando, que eu tava postando, muita gente ali gosta muito de Mega Drive, então o pessoal geralmente dá mais atenção para essas coisas de Mega Drive. Tem uns que também dão para coisa de Nintendinho, mas tem muito mais é para coisa de Mega Drive, entendeu? Então foi onde eu postei lá, alguns pediram, mas não foram muitos, entendeu? Então, como não foram tantos, eu achei que não seria muito, como é que eu vou dizer, viável fazer aquilo, porque ia me consumir bastante tempo e eu acabei não fazendo, entendeu? Foi a mesma coisa com o Super Street Fighter Mega Drive. Eu fiz uma demo no meu canal e o que acontece? Eu consegui chegar num tom que eu não vi nenhuma hack fazer isso, de Street Fighter. Eu consegui deixar um tom do Mega, igual do arcade. Foi um tom que eu tava procurando, passei uma hora pra achar esse tom, mas eu consegui. E eu não vi nenhuma hack fazer, que consegui fazer isso, esse mesmo tom aí que eu tô falando. Que a água do Kenner, do Street Fighter, do arcade, ela tem um tom meio esverdeado, assim, né? E nenhuma das hacks que eu vi até então, até aquele momento, tinha feito a água do Kenner exatamente igual a do arcade. Então eu tava tentando deixar igualzinha do arcade, eu consegui deixar e mostrei no fórum, entendeu? E aí algumas pessoas pediram assim, porra, ficou legal, tal, continua, tal, ficou bacana.
Mas aí, como eu comecei a ver, cara, que também tinha muita hack, muita gente fazendo hack para Mega Drive, né? Inclusive, um desses pessoal que fazem hack foram no meu canal falar assim para mim: mano, o nome da hack do cara era Enhanced Color, né? Eu não vou dizer quem é, mas se você pesquisar por esse nome, talvez você ache quem é que faz esse tipo de hack. O nome do hack do cara era Super Street Fighter Enhanced Color. E eu coloquei a mesma coisa no nome da minha, mas aí eu não por conta da dele, é porque eu botei porque essa palavra Enhanced Color como se fosse melhoramento, né, e tal, em inglês, né? E eu coloquei assim, entendeu? Sem, como é que eu vou dizer? Sem nenhuma pretensão. Botei pra botar porque era exatamente o nome que eu botava na minha hack do Super Nintendo, Enhanced Color. Sempre colocava assim. E aí essa pessoa foi lá no meu canal e falou assim pra mim: mano, eu posso te ajudar a achar um outro nome pra tua hack, porque esse é o nome da minha hack. Eu peguei e fiquei assim, achei esquisito aquilo, mas até deixei de lado. E depois eu vi que tinha muita gente fazendo hack pra Mega Drive também. Então foi que eu deixei o Mega Drive um pouco na mão desse pessoal aí, entendeu? Tipo assim, eu falei, não, já que tem muita gente fazendo pra Mega Drive, e não, o pessoal não deu muita atenção por causa do NES, por mais que tenha ficado legal, muita gente gostou, então eu vou manter meu foco aqui no Super Nintendo mesmo, entendeu? Teve uma época também aí que eu tava também traduzindo um jogo pra Super Nintendo, né, que era o Chaos Sand, entendeu? É um jogo de RPG, eu acho bem legal esse jogo. Só que, assim, eu tava mexendo, né, nele, só que pra te traduzir, cara, um jogo, cara, tu tem que ter muitas... Eu tenho umas sacadas, assim, em termos de... Como é que eu posso explicar? É muito bom, vamos supor que tu vai falar, tu vai mexer numa hack que fala sobre o Japão feudal, por exemplo, né? E tem muitas piadas aí que os caras colocam, né? Muitas coisas que tem muito no contexto daquela época, entendeu? Como eu não sei muito dessas coisas assim, de história de Japão e tal e tudo mais, então eu preferi não... Eu meio que parei assim um pouco, entendeu? Eu falei, não, cara, não vou estragar... Tipo assim, não vou continuar, até mesmo pra de repente o pessoal até vão falar assim, ah, não ficou legal. Porque é o que acontece, o pessoal fala, não ficou bacana porque tu tirou, vamos supor, a essência da linguagem de lá, entendeu? Como uma vez eu traduzi alguns textos do Secret of Memória, né? Eu mostrei pra um cara no fórum, o cara falou, ah, mas tá faltando as piadas coloquiais lá dos Estados Unidos. Aí, porra, fiquei... entendeu? Então é muito bom tu ter do lado também um cara que já é profissa em inglês, entendeu? O cara já manja muito dessas paradas aí, que é pro cara já tá te orientando, entendeu? Tanto é que geralmente quando os caras vão fazer essas traduções, geralmente é uma equipe que faz, né, cara? Dificilmente é só um. Acontece de só um fazer, mas geralmente tem um pessoal que é mais chato e reclama. Por exemplo, tem algum pessoal aí que reclama do Final Fantasy 6, ele reclama do Final Fantasy 3, quer dizer... Tem gente que quer uma tradução direto do Final Fantasy VI. Apesar que é o mesmo jogo, o Final Fantasy VI ele é japonês, né? Sim. E o 3 ele é o mesmo. O 3 é o mesmo 6, só que ele é inglês, né? E tem alguns caras que falam que o Final Fantasy III ele perdeu muito da sua essência na hora da tradução. Então tem alguns caras que eu já vi falando que eles querem que alguém que manja de japonês traduza do próprio Final Fantasy VI. Entendeu? Pra trazer toda a essência da língua japonesa, tentar portar pro português, entendeu? Tem muitas coisas assim, muita chatice no termo de tradução, assim, pessoal, meio chato assim, sabe? Então, por isso que eu prefiro nem não mexer nessa coisa de tradução aí, cara. É, até o lance da censura, né? Alguns RPGs, assim, você pode ver que a tradução em inglês, eles até amenizam um pouco, né? Porque japonês é safadinho, né? Os japas são safadinhos, né? Então, tem muitos jogos de RPG aí quando são traduzidos, assim, oficialmente, eu falo, né? Oficialmente, o americano vai lá e meio que fala, não, vamos aliviar um pouco aqui, porque a família americana vai julgar isso aqui, não pode ver. Esse que é o problema, entendeu? É como eu tô falando, tem gente aí... Porque assim, tu sabe que o Final Fantasy... A hack original do Final Fantasy VI, que é português, ela veio de quê? Porque ele foi traduzido direto da versão americana, né? A versão americana já traduziu da versão japonesa. Então, da japonesa pra americana teve uma perca, né? O pessoal fala, né? Porque tem algumas coisas que não dá pra te adaptar, né? O pessoal diz, né? E da americana pra português, que é português aqui do Brasil... Pede mais ainda, e é esse que é o problema. Então tem gente que quer que o cara traduza direto do japonês, entendeu? Aí é foda, cara. Então tem muita gente que é chato pra caramba, entendeu? Então por isso que eu prefiro nem me aventurar nessas paradas de tradução aí, entendeu? Mas eu tava traduzindo aí uma época aí. E antes, eu queria saber o seguinte, cara. Você
tava comentando aqui, né, que o próprio Mega Drive, né, tem muitos jogos hacks aí que são fabulosos, né, graficamente, né. Eu queria saber assim de você, você acha que existe alguma forma de melhorar ainda mais as qualidades dos jogos, né, nesses consoles retrôs atualmente? Ou você acha que já estamos chegando num certo limite prático? A gente acha que às vezes o limite vai ser cruzado e ainda não cruzou. Você acha que vai chegar uma hora que vai cruzar esse limite? Não, com certeza, né? Que é assim, né? Esses hardware, esses consoles antigos, eles são muito limitados em comparação, se for comparar mais ou menos com qualquer hardwarezinho de hoje em dia, né, que for lançado, tu vai ver que o hardware antigamente é muito limitado. Mas, mesmo a gente fazendo as coisas nos mods de antigamente, né, vai chegar sim um momento que não tem como mais colocar, porque a memória, ela tem o limite até onde ela pode alocar. O processador tem o limite até onde ele pode processar, e assim por diante, né? Então chega um momento que não dá mais. Mas, entretanto, né, várias das coisas podem ser melhoradas ainda. Por exemplo, você acha que daria para melhorar um Street Fighter do Super Nintendo? Vamos pegar, por exemplo, a minha hack que eu fiz lá do Street Fighter 2 Turbo. Porque a do Super Street Fighter, ela, apesar de ter ficado boa, na opinião de muita gente, ela tem um probleminha, que é no caso do cenário do Balrog, né? Porque aquilo ali eu vou ter que explicar em vídeo porque que o céu ficou meio cinzentado, e eu fiz o update e deixei ele um pouco mais escuro e tal, mas ele ainda não ficou igual a versão do arcade. É porque tem um probleminha na própria ROM, entendeu? Eu vou ter que explicar isso em um vídeo. Então, galera, eu prefiro cobre explicar o agora, aí, no momento. Nos comentários aí sobre esse vídeo, hein? pode cobrar. Mas em relação ao Street Fighter 2 Turbo, que ficou bem próximo da versão do arcade mesmo, a pergunta, daria para melhorar? Ainda dá para melhorar. Agora, para melhorar mesmo, ela teria que fazer uma versão do zero, cara, entendeu? Dá até pro cara hackear e fazer coisa melhor ainda, entendeu? Só que hackeando, cara, tu tá um pouco limitado, porque tu tá, como é que eu vou dizer, tu tem que estudar a estrutura da ROM, tem que estudar toda a estrutura, aí isso demanda tempo. Daí tu vai ter que ver, como é que eu vou dizer, tu vai ter que passar por toda a descompressão dos gráficos para te descomprimir, tu mexer nele todinho, recomprimir, entendeu? Então é um trabalho muito grande. Então o que que acontece? O mais fácil seria refazer o jogo. O mais fácil, que eu digo entre aspas. Por que que é mais fácil entre aspas? Porque para te conseguir fazer um jogo do Super Nintendo, mesmo do zero, tu vai ter que manjar de muita coisa, entendeu? Como é que tu implementa a física no jogo, como é que tu faz isso, faz aquilo. Depois tu vai ter que implementar o quê? Uma compreensão. Por quê? Porque esses jogos, eles são tudo comprimidos, entendeu? Vou te dar um exemplo aqui, ó. Tem uma demo aí, acho que é do Thiago C, parece, do Mega Man, né? Logo no começo, ele sempre fazia uma fase só, né? Numa ROM de 1 Mega, uma fase. Isso não quer dizer que aquela fase esteja pegando todo aquele 1 Mega, não quer dizer. Mas, muitas das vezes, alguns programadores fazem uns jogos aí pequenininho que estão comendo espaço bem grande. Por quê? Porque ainda não foi comprimido o jogo. Ele ainda não usou um esquema de compreensão para o jogo ficar menor, entendeu? Então, tem muitas coisas, cara, que o cara tem que manjar bastante para poder o cara criar um jogo do zero. Só que criando um jogo do zero é muito mais fácil tu conseguir, como é que eu vou dizer, implementar certas coisas. Por quê? Porque tu tá criando a lógica, tu que tá fazendo, tu sabe o que tu tá fazendo, tu não vai precisar estudar o código do cara pra tentar saber o que foi que ele quis fazer ali, entendeu? Tu não precisa, tu fazendo do zero, tu mesmo vai implementar a tua lógica, tu mesmo vai fazer as tuas coisas. A parte ruim é que tu vai implementar tudo do zero, tu vai demorar muito tempo pra te fazer. Demora muito tempo, né, implementando tudo. Até tu terminar, até tu chegar a fazer uma fase inteira, demora. Só que em contrapartida, tu não precisa ficar estudando o código dos outros. Tipo assim, tu não precisa pegar uma hack, desmontar, desmembrar, tentar entender ela, para depois tu tentar implementar alguma coisa, entendeu? Tu vai ter que modificar uma engine, quer dizer, é diferente, entendeu? A complexidade é menor de tu fazer um jogo do zero. E fazendo do zero, cara, tu consegue, se o cara for um bom programador, o cara consegue fazer coisas melhores. Daria para te fazer um Street Fighter com gráficos melhores hoje em dia para os dois consoles, entendeu? Tanto Super Nintendo quanto Mega Drive, tu poderia deixar os personagens maiores. Até mesmo porque hoje em dia não tem mais motivo pro cara fazer numa ROM pequena, né? Porque tu não, hoje em dia a memória tá bem mais barata, tu não precisa mais fazer um Street Fighter com
com, como é que eu vou dizer, com 4 MB, que seria 32 megabits. Tu pode fazer ele com 64, que é o tamanho do primeiro Street Fighter, do segundo Street Fighter, quer dizer, Street Fighter do arcade, né? Pode fazer, entendeu? Então, só o fato de tu ter mais espaço para te trabalhar, tu já pode fazer mais coisas, entendeu? Tu pode implementar, botar áudio de melhor qualidade, um gráfico de melhor qualidade, botar, fazer coisas melhores, entendeu? Do que era feito antigamente. É, e nessa questão aí dá pro cara fazer coisas assim bem melhores. É, olha, não sei se vocês. Agora sim, com um hack também dá pra fazer coisas melhores. Então, com certeza, dá pra fazer coisas melhores. Só que pra ti, pra ti chegar no nível de transformar o jogo totalmente, cara, num jogo diferente, a complexidade chega, às vezes, dependendo da situação, pode chegar a ser maior do que tu fazer um jogo. Dependendo da situação. Podemos dizer então que o Hong Kong 97 tem esperança pra melhorar? Ou você acha que é um caso perdido? Você acha que é um caso perdido, Hong Kong 97? Ah, tá, cara. É, cara. O cara programa. Ah, cara. Aquilo ali. Aquilo ali é. Você acertou aquilo ali, uma demo, que acho que o cara. Você acertou? Sem comentar. Bota demo nisso. Sem comentar. Sem comentário lá. Cara, um porte do Donkey Kong Mega Drive. Seria, não vou dizer que é impossível, porque essa palavra ela não existe, impossível, mas ela teria muitas barreiras para ultrapassar, entendeu? Muitas barreiras. Aí a questão é a questão de, como é que eu vou dizer? Tem um amigo meu, cara, que ele fala uma coisa muito inteligente, cara, que é assim, muitas das vezes a produtora não lança é por, como é que eu vou dizer assim, como é que ela fala? Por ética ou por muitas coisas, entendeu? Às vezes, pra não, que é pra não tornar, vamos supor, um videogame, mostrar evidências de que ele é arcaico. Ou então evidências de que ele é fraco. Alguma coisa assim que o colega meu sempre fala, entendeu? Ele fala assim. Eu tenho alguns colegas que eles debatem sobre videogame e ele fala, um fala às vezes pro outro, mano, não lançaram pra citar o videogame porque. Pra, tipo, porque ficaria feio nele, entendeu? Ficaria feio. Se for pra lançar feio, melhor não lançar. É o colega meu fala pra mim, entendeu? Eu dou que com o Mega Drive, ele conseguiria portar os gráficos e tudo mais, tal, ficaria as texturas e tal, só que as texturas iam ficar inferiores, entendeu? Várias delas iam ficar inferiores. E outra coisa, vários dos efeitos que o forte desse jogo, no Super Nintendo, né? O forte desse jogo, cara, é os efeitos gráficos e o gráfico em si. E também, na verdade, esse jogo todo ele é bom, né? O jogo todo ele é bom. Tanto é que ele foi aclamado pela crítica, né? O jogo todo é bom, porque se fosse só o gráfico e som, o jogo não teria todo esse hype. O jogo todo ele é bom. Só que uma das coisas que é mais forte desse jogo é a parte gráfica, a parte sonora, né? E a parte gráfica ela vem acompanhada dos efeitos, entendeu? Então, cara, tem muito dos efeitos nesse jogo que, pra te meter no Mega Drive, teria que ser feito com truque, né? E, cara, com truque não fica igual, entendeu? Uma transparência com detail, ela não é no mesmo nível de uma transparência comum, entendeu? Uma transparência real, quer dizer. Então, cara, eu acho assim que um port do Donkey Kong pro Mega Drive evidenciar, né? Só ia evidenciar que ele é um hardware, assim, como é que eu vou dizer, um pouco defasado, assim, em relação ao Super Nintendo, principalmente na parte gráfica. E lembrando, entendeu? Que os três Donkey Kongs, o peso que eles têm, mesmo com tamanho peso, é muito pouco slowdown, né? Que a gente vê quase, você vê, acho que, sei lá, uns dois ou três no jogo inteiro. Talvez, olha, né? O jogo do Mega Drive que chega mais perto do Donkey Kong é o Toy Story. É o jogo que mais perto chega do Donkey Kong. Só que esse jogo aí, se tu for reparar, ele foi pro Super Nintendo. E quando ele foi pro Super Nintendo, ele ficou melhor graficamente do que no Mega Drive. A versão do Mega Drive em si, se tu for comparar no geral, ela chega a ser melhor que a do Super Nintendo, porque cortaram uma fase, né, do Super Nintendo. E o que acontece? Ela chega no geral a ser melhor, né? Mas na parte gráfica, se tu for olhar na parte das texturas, o Super Nintendo ficou superior à versão do Mega Drive. E esse jogo, ele perde pro Donkey Kong graficamente, entendeu? Mesmo a versão do Super Nintendo, ela perde pro Donkey Kong graficamente. Então, como eu tô falando que o Donkey Kong ele tem muitos efeitos, aí muita gente pode torcer o nariz porque eu tô falando, ah, mas dá pra fazer, bastava querer fazer. Então eu vou tentar colocar algumas coisas aqui que seriam difíceis de fazer no Mega Drive. Posso colocar aqui? Opa, manda bala aí, Anderson. De cabeça tá. Eu já sei de uma já, que é em relação à paleta de cor. É. A primeira coisa na cabeça é essa. Olha, vamos lá. Quando a Rare, vocês sabem que a Rare, né, que a Rare é uma empresa que ela é mestre da Demon Center. Quem é mestre da Demon Center?
ela é mestre em tirar leite de pedra, cara, dos consoles. Ela é mestre nisso. Qualquer console que a Rare passou, ela tirou leite de pedra em todos os consoles que ela passou. Ela não é uma Sega, ela não é uma Nintendo. Tanto é que a Nintendo tinha, como é que eu vou dizer, um pouco de ciúme da Rare, cara, que é a Rare, né, que a pessoa fala, porque ela era foda, cara, entendeu? Ela conseguia muitas das vezes até, superar a Nintendo, cara, entendeu? Então, a própria Nintendo tinha um pouco de ciúme ali da Rare, um pouco de... É, mas assim, engraçado que o que a Rare fez foi reformular a cara do Donkey Kong, que até hoje a Nintendo usa, né? Pois é. Então, a Rare, né, ela foi trabalhar no Donkey Kong Country no Game Boy Advance, cara. O Game Boy Advance, ele é uma máquina, ele é uma máquina de 32-bit, né? Todo mundo sabe disso aí. Ele é um portátil bem poderoso se tu comparar ele com algumas máquinas, assim, um retrô, né? Tipo, comparar com o Mega Drive, comparar com o Super Nintendo, ele é uma máquina bem poderosa, entendeu? Então, o que acontece? A paleta de cor dele é a mesma do Super Nintendo. É a mesma. Se tu for comparar o Donkey Kong Country do Game Boy Advance com a versão do Super Nintendo, ele não teve problema só na cor. Foram várias coisas, cara. Até vários tiles do jogo foram simplificados. E a própria Rare falou isso. A própria Rare falou que o Super Nintendo tecnicamente era melhor do que o Game Boy Advance. Claro que, na minha concepção, quando eles falaram isso, eles estão se referindo ao que aquele jogo precisa, entendeu? Não que ele seja de fato superior com hardware num todo, entendeu? Mas eu creio que para aquele tipo de jogo, para aquele jogo em específico, o Super Nintendo seria melhor. Realmente o Donkey Kong Country do Advance ficou muito aquém. Porque a galera achava que ia ficar no mesmo nível, né? Eu lembro quando o jogo lançou, a galera, porque pô, 32-bit, né? Ia ficar no mesmo nível ou mais. Pois é. Pra te ter uma ideia, a CPU do Game Boy Advance, ela bate de frente, cara. Ela bate porrada, ela dá porrada na CPU da CPS2, cara. Só pra te ter uma ideia. A CPU do Game Boy Advance dá porrada na CPU da CPS2, cara. Só pra te ter uma ideia. E que é parruda a CPU do Game Boy Advance. Ela tem a mesma paleta do Super Nintendo. E o que tu olhando, se tu for olhar assim por esses fatores, tu vai dizer, porra, tá, o Game Boy Advance vai conseguir superar até o Super Nintendo. Mas não foi o que aconteceu. Por quê? O que foi que a Rare falou? O Super Nintendo, tecnicamente, era superior ao Game Boy Advance. Na minha concepção, como eu tô falando, foi que eles estavam comparando o hardware em relação ao que o jogo ia precisar. Entendeu? Isso que eu pensei. Que eu cheguei nessa conclusão, né? Aí, o que acontece? Então, se tu for olhar, logo na primeira fase do Game Boy Advance, se tu for olhar a background, removeram um efeito que tem na background. Aquele efeito que tem bem lá no horizonte do Super Nintendo, que ele fica brilhando assim, né? Aquilo a gente pensa que é com paleta comum, mas não é com paleta comum aquilo. Aquilo é feito com a HDMA do Super Nintendo, entendeu? Que ele mexe nas linhas horizontais aquilo ali. E ele fica piscando, né? Ele para dar a sensação de bastante cor ali e tal. E para te ter uma ideia, um hardware da época do Super Nintendo, que era mais poderoso que o Super Nintendo, que era o Amiga, que o Amiga era um PC, né? PCs Amiga, né? Para ele fazer o mesmo efeito no Agony, um jogo de shooter, ele precisou de um coprocessador para fazer o mesmo efeito que o Super Nintendo fez no Donkey Kong sem nada. Isso que você tá falando de um computador, né? Pois é. Então, ele precisou disso aí. Como eu tô falando, esse seria o primeiro efeito que ia ser cortado no Mega, cara. Entendeu? Esse efeito foi cortado do Game Boy Advance, que é um hardware bem mais parrudo. E também, o Amiga precisou de um coprocessador para fazer o mesmo efeito do Super Nintendo, entendeu? Olha aí, cara. Aí muita gente ia falar, mas a Rare ia dar um jeito. E como é que a mesma Rare não conseguiu dar um jeito no Game Boy Advance? Porque eu vejo muita gente falar, mas a Rare ia dar um jeito de botar no Mega Drive. Como é que eles não conseguiram botar no Game Boy Advance, que era bem mais potente? É superior tanto ao Mega Drive quanto ao Super Nintendo. Pois é, entendeu? É porque esse efeito tá inexistente, não existe no Game Boy Advance, ele não tem o HDMA, não tem, entendeu? Então, esse efeito foi cortado. Quando tu passa da primeira fase do Donkey Kong do Super Nintendo, a tela ela vai escurecendo, né? Esse efeito também foi cortado na versão do Game Boy Advance. Por quê? Por conta do mesmo problema, falta de HDMA no hardware do Game Boy Advance. Isso também ia ser cortado da versão do Mega Drive. O único jeito de botar isso no Mega Drive seria fazer por paleta e não fica igual. Por exemplo, tem um jogo no Mega Drive que faz isso. O nome dele é o Warlock.
tu vai passando de fase, a fase vai escurecendo, mas ela vai escurecendo quadro a quadro, devagarzinho. No Super Nintendo é dinamicamente, vai passando rapidinho, ó. A noite pro dia, dinamicamente, bem suave. No Mega Drive é quadro a quadro, entendeu? Porque ele não tem esse. Ele não tem o HDMI e não consegue fazer isso, entendeu? Ele não consegue fazer esse tipo de efeito tão suave como o Super Nintendo faria. Fez no Donkey Kong, entendeu? E esse, como eu tô te falando, esse efeito seria cortado, esse outro seria cortado. Olha, na segunda fase do Super Nintendo tem uma chuva, né? Aquela chuva, ela utiliza a terceira camada do Super Nintendo. Dependendo da situação, não estou dizendo que seria impossível de botar no Mega Drive. Só que, se o cara não fosse inteligente, ele poderia cortar esse efeito. Se ele não fosse inteligente, daria para fazer? Dá para fazer com utilizando o Sprite Flick. Né, pegando um sprite e fazendo ele ficar em várias posições, aí ele fica parecendo que tá chovendo, como acontece num jogo do Mega Drive aí, que é o Power Stone, né, que fica nevando, né, que é também no Super Nintendo é feito com uma camada, no Mega Drive é um único sprite que tá fazendo aquilo, só que ele fica flicando muito rápido, ele aparece em várias direções, não dá pra a olho nu tu não consegue perceber que é só um, entendeu? Ele fica caindo, a neve. Então, desse mesmo modo, daria para colocar no Mega Drive a chuva, mas se o cara fosse muito habilidoso. Mas por falta de suporte, eu já tô dizendo de cara que eles poderiam muito bem cortar isso aí, entendeu? Tem algumas telas do Donkey Kong, no Donkey Kong 1 que eu tô falando, tá? Que ele não usa tanto a transparência do Donkey Kong 1. O Donkey Kong 1 tem umas partes que tem neve na primeira camada, na segunda camada, na terceira camada, cara. Como o Mega Drive só tem duas camadas, isso é muito difícil de tu conseguir fazer nas três camadas, cara. Neve. Que isso até no Super Nintendo eu achei impressionante. Nas três camadas, cara, tá nevando. Entendeu? Então, como eu tô te explicando, em vários momentos do Super Nintendo, no Donkey Kong 1 até no 3, eles ultrapassam o limite de 100. Eles ultrapassam 100 e poucos sprites, cara. Então seria bem difícil. Eu tô só falando por alto, assim, rapidamente, algumas coisas que eu tô lembrando do Donkey Kong, que seria bem difícil tu botar no Mega Drive, entendeu? Se tu for pegar o Donkey Kong 2, por exemplo, aí que as coisas poderiam piorar, porque o Donkey Kong 2 tem a fase do mel escorrendo na tela, tem algumas coisas assim, cara, que algumas transparências ali que elas influenciam bastante no gráfico, ia ter que ser cortada. É como eu falei, se for pra ficar inferior, cara, às vezes é melhor nem fazer. Entendeu? Se for pegar o do Kong 3, então nem se fala, né? Tem uma fase lá que Porra. Tem mais de 1000 cores em tela, lá da Caverna dos Pássaros. Eu acho que se for pra ficar inferior, eu prefiro não fazer. Se eu tivesse uma empresa, se for pra me fazer uma coisa que fique inferior, é mais a gente não fazer, cara. Tipo assim, claro que a gente poderia pegar esse mesmo raciocínio pros portes de arcade nos videogames comuns. Só que é diferente, cara. Porque quando tu tá portando de uma máquina mais forte pra uma mais fraca, tu até entende, entendeu? Aí quando tu vai portar do Super Nintendo pro Mega Drive, não que o Mega Drive seja mais forte, não, nem no mesmo nível, não é isso. Só que eles são rivais, cara. Entendeu? Como eles são rivais, esse jogo iria evidenciar a fraqueza do Mega Drive, esse jogo aí, Donkey Kong Country, porque ele é um jogo grafista pra caralho, entendeu? É esse que é o problema desse jogo, é porque ele é muito grafista. Então, como eu tô te falando, o Donkey Kong, se no Super Nintendo, tendo todos os efeitos que ele tem, já foi difícil de fazer o Donkey Kong lá, ver a entrevista da Rare pra te ver, imagine no rádio do Mega Drive, cara, que é um rádio que carece de efeitos especiais, entendeu? É complicado, cara. Como eu te falei, eles falaram que fizeram de tudo pra deixar o Donkey Kong do Game Boy Advance próximo do Super Nintendo, mas não deu pra deixar igual. Bom, mas isso aí, o papo tá legal, tá bom, mas temos que dar mais um break aí, né? E é o som, mais um som que o Anderson escolheu aí, tem um ótimo gosto. Final Fantasy V do Super Famicom, hein? Fighting Rays, hein, Felipe? Pô, jogão, né, cara? Lembrando, galera, que quando esse jogo foi lançado, as autoridades foram lá na empresa, na Square, e falaram assim, pelo amor de Deus, não lance esse jogo no dia de aula não, porque eu não quero ninguém cabulando pra jogar, tá? Você vê como era bom na época, né? Até hoje. A galera gosta, hein? Caramba, hein, mano? A japonesada preferia jogar Final Fantasy V ao invés de estudar, meu. Cara. E lembrando, né, que no Japão, lembrando que no Japão tem uma briga bem grande entre Final Fantasy e Dragon Quest, né, cara? Cara, tem mesmo. É, isso aí, vai várias intrigas, né, de Dragon Quest e Final Fantasy. Mas é isso aí, vamos lá em Fate Rays. Simbora.
isso aí, voltamos da era espacial de Journey to Sirius para o bloco 4. E esse jogo tem uma peculiaridade, né? Que ele quase foi lançado como um jogo do filme Exterminador do Futuro. É, cara, aí no meio da produção foi alterado lá o enredo, os gráficos. O legal é que esse jogo até hoje ele tem as músicas remixadas, né? Tão boa que elas são. Bem interessante isso aí. É, então, na verdade, cara, a Sunsoft, ela meio que perdeu, né, os direitos autorais do filme, né? Isso mesmo. Ela perdeu meio que não, os direitos não, né? A licença, né? Ela perdeu a licença, né, do filme. Porque assim, era pra ter sido lançado em 89. É como aconteceu, né, esse imprevisto. Então, o jogo teve que ser lançado em 1990, né? Então, meu, teve que muitas coisas aí ser mudadas aí, né? Mas vamos lá, vamos dar aqui continuidade a essa entrevista que tá muito boa, muito gostosa aqui. É, o Anderson, eu gostaria que você nos contasse aqui, né, contasse pra todos os nossos ouvintes sobre o Projeto Dream, né? Explica aí pra galera aí do que se trata esse jogo e sobre esse projeto aí que você tá a par, você tá à frente. Esse projeto, na verdade, ele surgiu, né, de a galera ficar comentando alguns fóruns aí sobre aquele jogo que foi mostrado pela Rare, né, que sairia pro Super Nintendo, né, que era o Project Dream, né, ele sairia pro Super Nintendo e de repente foi cancelado, né, virou o Banjo-Kazooie do Nintendo 64, né. Esse jogo viria mostrar todo o potencial gráfico do Super Nintendo, segundo a Rare, né. É, a Rare, ela pelo que eu li em alguns sites... algumas notícias, ela queria fazer algo superior ao DKC, né? É, e se tu for olhar algumas screens, até os vídeos que elas soltaram na internet, né? O jogo tem vários efeitos ali, assim... Não é efeito, mas são detalhes, assim, que realmente, se dependendo do jogo, com certeza eles iam fazer um jogo bem top ali, né? E ia ser algo assim, cara, surreal, entendeu? Segundo a entrevista deles aí, que eles estavam dando, né, pra Digital Foundry, né? E também o que eu vi algumas matérias aí, parece que alguns jornalistas chegaram a ver o jogo rodando mesmo e no hardware, né? A demo lá. E ficaram ali abismados com a qualidade gráfica do jogo, entendeu? Que era algo surreal, né? Para um videogame que nem o Super Nintendo e tal. Infelizmente, né, cara, que eles, depois que a Nintendo mostrou aí o Nintendo 64, eles começaram a se empolgar com o novo hardware e, tipo, eles decidiram passar todo o projeto pro Nintendo 64 e depois eles... O jogo começou a ficar muito complexo, né, começou a ficar muito complexo, até mesmo porque eles não tinham tanta experiência com RPG, né, porque o jogo seria um RPG de ação. E aí eles acharam também que o jogo no Nintendo 64 não teria nada de especial, porque no Super Nintendo... O jogo iria puxar ali, como é que eu vou dizer, o potencial ali do Super Nintendo, que o pessoal ia ficar abismado com aquilo ali, entendeu? Sugar até a última gota do Super Nintendo. É, ia ficar abismado porque seria, como é que eu vou dizer, um jogo ali muito acima da média, entendeu? Comparado com os outros jogos do Super Nintendo, ele ia ficar muito acima, entendeu? E por isso, esse seria, como é que eu vou dizer, seria, como foi que ela usou, a palavra que ela usou mais ou menos, seria tipo... A obra de arte, a obra-prima deles no console seria o Dreams, né? Mas eles se empolgaram aí com o Nintendo 64, resolveram lançar no Nintendo 64. Chegando lá, o jogo não teve nada demais, porque o Nintendo 64 tem um hardware bem superior do Super Nintendo, né? E daí eles viram que o videogame, que o jogo ficou lá meio sem graça, né? E daí foi que eles resolveram botar um urso, que foi o que depois remodelaram todo o jogo e virou o Banjo-Kazooie, né? Mas enfim, aí eles lançaram a demo do jogo do Super Nintendo, acho que foi no Natal, foi antes do Natal, parece, não me lembro bem. Foi, acho que véspera de Natal, parece. Eles lançaram na internet pra mostrar como seria o jogo do Super Nintendo, né? E daí, cara, quando eu vi aquelas imagens ali, eu acho que muita gente ficou, como é que eu vou dizer, ficou doida ali, né? Tanto é que saiu até naquele programa Game Over, né, do Alto Ribas, saiu o pessoal falando sobre isso aí. Só que na internet ali, o pessoal que, alguns haters ali, né, prometeram... Olha aí, mas a jogabilidade ia ser uma merda. Mas, porra, cara, os caras ainda estavam fazendo ainda, cara. Eles não podem falar do gráfico, né? Porque o gráfico era foda. E o som não tem como falar, porque o som, na verdade, não estava sincronizado com o jogo ali, né? Mas já vazou algumas demos aí do som na internet e o som ia ter uma ótima qualidade, entendeu? Acompanhado ali com o jogo, né? Graficamente. Aí eles resolveram meter o pau na jogabilidade, né? Mas a jogabilidade tá uma merda, mas, porra, cara, ainda nem fizeram a porra do jogo, cara. Como é que... Já estão metendo pau na jogabilidade, esse jogo ainda estava em fase beta ainda. Não é nem beta, era alfa ainda. Fase alfa é quando ainda está no início ali. Se tu for olhar, cara, umas partes no jogo assim,
ele saindo assim, como é que eu vou dizer, tipo de uma ponte, tu vê ali que tem um efeito do sol batendo na ponte, tu vê ali várias colorações, tá muito top aquilo ali, cara. Você vê brilho aí também, aparece, né, cara? É, aparece a perna do dinossauro, que é do gigante, né, que seria a lenda do gigante, né, Dreams, Lenda of Gigante, né, que seria praticamente a lenda do gigante, né. Tu percebe que aparece a perna do, acho que é do dinossauro ali, né, batendo ali no chão. Tem uma perna que pega, não sei se ela quase esmaga ele, dá pra te ver em câmera lenta que quando ela bate, a sombra dele, quando o boneco vai caindo, a sombra também vai se deslocando e dá tipo um efeito assim por cima, muito top, cara. Que dificilmente tu vê aquele tipo de efeito no Super Nintendo, feito com transparência, muito foda mesmo, entendeu? E fora que, como eu tô te falando, assim, os gráficos seriam ultra fodas ali pro Super Nintendo, né? Então, cara, quando a gente viu essa demo ali na internet, a gente ficou doido pra que vazasse essa ROM, né? Doido que até hoje não vazou, né? Doido pra que vazasse essa ROM, doido pra que vazasse. Aí que foi que eu fiz, né? Com a... Como é que eu vou dizer ali? Eu peguei, né? Fui através dos vídeos, captura de imagem, foi que eu comecei a montar o cenário todinho. Eu fui montando o cenário, entendeu? Conforme eu ia vendo no vídeo, né? E também o personagem todinho, entendeu? Eu fui montando ele todinho. Daí que eu montei uma carreira de frames do personagem, né, todinho, todos os movimentos que eu vi no vídeo. Eu montei tudo, né, no motor gráfico, que programado por mim mesmo, né. Daí eu peguei, né, montei todo o cenário como tava lá. Eu até adicionei uma transparência que sai da ponte lá, se vocês foram ver no vídeo. E eu comecei a fazer algumas demos assim, entendeu? Eu até cheguei a criar alguns cenários que eles são, como é que eu vou dizer, inéditos. Eu peguei um do Donkey Kong, né. E eu inverti o ponto de visão, entendeu? É o ponto de perspectiva de visão, na verdade. Eu botei estilo Resident Evil, quando tu vem lá do final da tela pra cá, vai, né? Vamos supor, tu vem do final da tela até chegar na tela que fica grandão, né? Como se fosse do ponto de vista da pessoa aqui. Eu fiz esse cenário, eu tava montando alguns cenários, né? E eu mostrei essa demo, né, lá no Notespace, o pessoal achou bacana. Até é engraçado que teve uma vez alguns deles querendo botar isso no Mega Drive, né? Falaram, vamos ver como é que fica isso no Mega Drive. E o cara falou, mas não tem como botar porque essas imagens aí, elas não estão apropriadas pro próprio videogame, entendeu? E foi engraçado isso. Mas enfim. Nice graphics. Mas enfim, né? Então, cara, assim, né? A gente tem a vontade de fazer isso rodar no Super Nintendo, né? Só que como a imagem ela é feita, ela foi capturada pelo vídeo, né? Ela não tá, como é que eu vou dizer, com o formato certo, entendeu? Pra poder colocar lá. Então, por isso que a gente não colocou, entendeu? Não tem como colocar ainda. Por quê? Porque também não, a gente fez isso pela própria captura de vídeo, né? Que a gente fez, entendeu? Não foi exatamente pegando os gráficos como seria exatamente na realidade. Pegando o gráfico dele original e já certinho no formato do Super Nintendo, entendeu? Não é assim. Então, por conta disso que foi uma demo que eu fiz, né? E ela é uma demo de PC. Até um canal pediu pra me passar pra ele, mas eu tô com um probleminha no PC aí também, né? E aconteceu uns problemas esses dias no meu PC, eu tive que dar uma formatada nele, entendeu? Mas eu passei essa demo pra um colega meu, eu acho que ele não deve ter ainda, vou pedir pra ele de volta. Assim. Legal. Eu espero que ele tenha. É, senão eu vou ter que refazer do zero essa demo de novo, porque vai dar um trabalhão, mas fazer o quê, né? É isso aí. Eu espero que ele tenha essa demo. Pois é, cara. Mas aí, é isso aí como eu tô falando. É uma. Como é que eu vou. É tipo assim, foi uma. Como é que eu posso dizer? Foi uma coisa que eu fiz pra poder ter um gostinho, né? De ter a demo na minha mão. Pra ter um gostinho de jogar aquilo que eu tô vendo no vídeo. Sem ter a ROM original, entendeu? Pô, legal, Hans. Você falou de complexidade, você tava construindo o personagem. Cara, conta pra gente qual foi a parte mais desafiadora e recompensadora desse projeto que você fez até agora, no momento aí. Cara. O mais difícil de fazer, né, cara, é tu tentar, porque assim, como a gente, eu tô olhando pro vídeo, né, vendo o que foi mostrado no vídeo da Rare, né, que a gente fala, e como eles não deram muitos detalhes, né, foi só aquilo que a gente viu no vídeo mesmo, pra mim o mais difícil, tá, então, foi construir um cenário do zero, entendeu, que eu fiz com alguns assets do próprio Donkey Kong. Eu peguei uma imagem real na verdade, eu fiz uns três cenários inéditos. Fora aqueles que já tem no vídeo, né? Que eu não cheguei a mostrar em vídeo esses cenários que eu fiz porque aconteceu alguns probleminhas aí pessoais e eu tive que dar um tempo disso. Agora que eu tô voltando, né? E tanto é que o canal ficou até meio um pouco abandonado. Mas enfim. Então,
eu tive que fazer o quê? Como eu tinha muito pouco, né, muito pouca informação, que é o que eu via no vídeo, né, eu peguei alguns cenários de Donkey Kong, né, e alguns deles eu peguei só algumas texturas e inverti elas numa perspectiva diferente para criar um outro cenário já me baseando no outro que eu tava vendo de verdade, entendeu? Eu peguei, por exemplo, uma imagem real de alguma coisa, de um cenário, como se fosse, vamos supor, uma floresta. Através dessa floresta que eu me baseei para me criar um outro cenário, pegando as texturas do Donkey Kong e vendo mais ou menos como é que é a floresta real e tentar fazer com aqueles assets que eu tinha na minha mão. Visão criativa, entendeu? Você teve, né, cara? Pra fazer o negócio, né? Contrato antes isso aí, gente. Aí, ó. Ficou bem legal, entendeu? Ficou bem legal do ponto de vista, assim, o colega meu falou pra mim, ficou... Teve um amigo meu, ficou bem impressionado. Ele falou, pô, mano, ficou bem real essa merda aí. Falou pra mim. Ficou bem bacana. Ficou num ponto de perspectiva assim, sabe o Resident Evil, quando ele, tu tá de uma perspectiva, do nada tu vai pra um outro cenário e muda a perspectiva de visão? Foi assim que eu fiz. Como o que a Rare fez, né, foi só mostrar aqueles cenários que eles estão todo o tempo daquela mesma visão de lado, eu montei, acho que foi uns dois ou três cenários de visão diferente, já como se fosse ouvindo o personagem daqui, do começo da tela pro final da tela, ou vice-versa, entendeu? É assim que eu fiz. Um desses cenários eu fiz olhando mesmo, como é que eu posso explicar? Olhando uma floresta real. Outro cenário eu fiz pegando alguns assets do Donkey Kong original e mudando a perspectiva de visão e mexendo no piso, né? E eu também peguei algumas imagens no Google, né? Que são de, como é que, templos antigos, tempo Inca, essas coisas, cinemaia, tudo mais, tal, tentar fazer algo mais ou menos ali parecido, história, entendeu? Ainda no jogo aí, sim, cultura. Alguns amigos meus aí, algum colega meu, ele até me mandou alguns assets, falou, olha aqui, mano, essa imagem aqui é legal pra te fazer, tal. Que eu mandei pra ele, tava mostrando e vendo como é que ele tava ficando, e ele gostou pra caramba, entendeu? Inclusive, eu fiz algumas animações pro personagem que não tava, né, no próprio vídeo lá da Rare, que foi fazendo o personagem respirando, né, que eu mostrei até pra um amigo meu. Eu fiz isso aí com como é que eu vou dizer ali, com economia de pixels, né, enquanto que, uma renderização de pixels, enquanto que, como se ele estivesse respirando, quando ele abaixa a cabeça, ele engole alguns pixels, entendeu? Depois ele sobe a cabeça de novo. Se tu botar isso no frame de animação, ele vai ficar assim, a cabeça indo pra baixo e pra cima, assim como se estivesse respirando, entendeu? No tronco pra baixo, do tronco pra baixo, assim, ó, como se estivesse respirando. Aí ficou uma coisa bem legal. Aí foi, na verdade, eu até usei essa animação pra fazer um vídeo resposta que eu fiz com um canal chamado Game Locadora, onde eu dei um exemplo de um suposto mod 7 que o pessoal fala do Castlevania, né? Na parte daquela torre giratória, que o pessoal fala que tem um mod 7 ali no caso é uma, não é mod 7, aquilo ali é efeito de paralaxe. Ali o pessoal diz que aquilo ali, o pessoal diz ali que aquilo ali, naquela torre ali, o pessoal diz que aquilo é mod 7, aquilo ali é um efeito de paralaxe. Então, como eu queria mostrar pro rapaz que aquilo ali não era um mod 7, eu tive que programar aquilo do zero, entendeu? E daí, como eu tava com esse personagem, feito a animação dele, né, que é o Edson, né, eu usei ele em cima da torre, andando pra cima e pro lado e pro outro, entendeu? Enquanto que a torre, ela girava embaixo, entendeu? Com aquelas nuvens passando, tanto na frente como atrás, entendeu? Eu fiz o mesmo exemplo que tava no Mega Drive pra mostrar que aquilo não era mod 7, entendeu? Pra mostrar que eu tava falando as coisas com propriedade, não tava dando carteirada nele, entendeu? Como tem muita gente que fala, tem gente que fala, eu sou programador, mas o cara não dá exemplo de nada, entendeu? Pra não dizer que eu fiz isso, eu tive que programar do zero aquilo ali. E foi que eu usei esse personagem do Edson que tinha feito pra essa demo aí que tinha criado, entendeu? Então, o maior desafio, assim, pra mim foi tentar criar algo do zero que não existia no próprio vídeo. Isso aí, vamos para o último break? Bora! Infelizmente, vamos lá, né? Mas claro que tocaremos aqui uma música com uma qualidade, que eu vou falar pra vocês, tamanha, que só mesmo os 16 bits do Super Nintendo pra ter algo assim. Né? Se trata de um jogo que infelizmente nunca é colocado na lista dos grandes games da própria empresa, no caso da Nintendo. Mas que sem sombra de dúvidas, galera, com certeza era o mais viciante e divertido game do Super Nintendo. Tetris Attack! Aí, hein? Jogão, né? Bota viciante nisso, hein? A crítica mesmo falou. Então. Pois bem, agora vamos ali aquele momento de fechar os olhinhos e nos imaginar andando sobre o arco-íris. Sentiram isso? Não? Pois vão sentir agora, hein? Walk on the Rainbow. Thank you.
Fala, bros! Estamos de volta com o nosso último bloco, depois de ouvirmos uma das melhores músicas cantadas dos games, de um jogo considerado um dos piores, né? Olha só, né? O jogo horrível. Pois é. De fato, Night Trap é um clássico do Full Motion Video, mas vou falar pra vocês, viu? Que é um jogo ruim, né? Isso, não tenho dúvidas. Não, além de ser um jogo ruim, cara, teve a polêmica lá, né? Que foi até pro Senado dos Estados Unidos esse jogo aí, junto com Mortal Kombat, porque jogos violentos, na época, né, não era tão bem visto, né? Foi esse Mortal Kombat, deu, que criaram até aquela sigla lá que a gente conhece até hoje, né? Que é a ESRB. Sim. Que é para maiores, né? Maior não é para criança nem para adolescente jogar essas coisas, gente, porque no jogo ele tinha violência, agressão às mulheres. Foi uma coisa muito polêmica na época, né? Tá aí, ó. Yeah. Além de tudo isso, a má encenação dos personagens, né? Que eu acho que tinha que estudar um pouco mais de teatro. Né? Nossa, cara, você chama eu então pra fazer logo, né? Já que é pra ser ruim, ser mau ator, chama eu. Eu vi gente falando, inclusive de canal grande. Uhum. Ah, é que a galera mete pau no jogo porque não jogou na época, né? Não jogou na época, então por isso que mete pau, meu amigo. Tem emulador hoje, você joga emulador, você joga nessas coletâneas, independente de jogo na época ou não, o jogo é ruim, pronto. A encenação dos personagens, meu, é horrível. É horrível mesmo esse jogo aí. Meu Deus do céu, mas vamos esquecer, né? Assim, meu, vamos lembrar, claro, da música, né? Vamos esquecer esse jogo, mas sempre lembrar da música, que a música dele é sensacional. É, a música salvou, pelo menos. Verdade. O jogo é ruim, eu acho que ele só perde pro Hong Kong 97, né? Onda lado a lado. Se bem que a musiquinha do Hong Kong 97 é legalzinha também, é cantada, né? Nossa, também que repete, né? A chinesinha parece que, sei lá, fica repetindo ali, parece que é um escuro. Vamos colocar a musiquinha aqui, ó, pra galera ouvir. Bota os pregadores aí. Ó lá a musiquinha. Ai. Mas vamos lá. Bem, aqui no Brasil, né, nós temos programadores experts, né, em hack de ROMs, que são monstros e até gozam de certo prestígio, né, com a comunidade retro gamer. Temos o próprio Vitor Vilela, né, que mexeu no Grades 3, o Neto e o Rafael, que melhoraram o som no Mega Drive, o Lucas, que já foi citado aqui, né, que tá fazendo um ótimo trabalho aí, inclusive um trabalho primoroso na hack do Ultimate Mortal Kombat 3 do Super Nintendo. Então, Anderson, gostaria de saber, em relação à sua opinião, qual a importância do papel dos programadores ROM hackers para os videogames no contexto geral? Cara, que assim, o programador, né, cara? Sem o programador, cara, não tem jogo, né? Na verdade, começa por aí. Sem o programador, não tem jogo. Agora, os ROM hackers, cara, a importância dos ROM hackers é provar, cara, que daria para fazer bem mais, cara, num hardware limitado, muitas das vezes, entendeu? Se essa for a plataforma que ele estiver trabalhando. Muitas das vezes você vê jogo por aí, cara, com certos defeitos que na época não era. Na época as empresas não tinham como corrigir por falta de tempo, às vezes, né? E tinha. O que acontece? Na época, né? Na época, como hoje também, né? Tem tempo de desenvolvimento para um jogo sair, né? Só que na época era uma coisa assim que você tinha que terminar o jogo caso não tivesse totalmente. Como é que eu vou dizer? Bem redondinho o jogo, lançava daquela maneira mesmo, porque era o que dava pra fazer com aquele tempo ali, entendeu? Não tinha patch de atualização, e por conta, né? Tem hoje. Não tinha patch de atualização, não tinha nada, não tinha coisa que a gente poderia fazer, uma atualização futura, entendeu? Então eles tinham que lançar daquela maneira, e vários jogos por conta disso saíram com muitos problemas assim, de slowdown, ou problemas de, como é que eu vou dizer, problema gráfico, glitch, entendeu? Muitas coisas aí, cara. E os ROM hackers, cara, eles fazem um trabalho de melhoramento, né? De fazer com que você consiga, pelo menos, né, melhorar aquilo que tá incomodando ou aquilo que você acha que dá, que é realmente para fazer e que não fizeram na época, entendeu? Tornando ali a experiência dos jogadores de hoje em dia, que ainda gostam de jogar esse tipo de consoles antigos. Eu tô ali praticamente me baseando nos consoles antigos, né? Faz com que a experiência deles seja melhor e também prova, né, que o console poderia fazer melhor do que foi feito na época, entendeu? Que às vezes não foi feito por falta de tempo, por falta de espaço, dependendo da ROM que foi usada, ou por vários motivos que não aconteceu, entendeu? Então, essa que é a importância do ROM hacker, né? O ROM hacker, ele vem para consertar muito dos defeitos, né?
que foram deixados por empresas ou para melhorar aquilo que foi feito na época e às vezes não foi feito de maneira sublime por falta de tempo ou por falta de espaço, entendeu? E até mesmo para desmistificar muitas coisas, né, em relação aos jogos. Isso mesmo, e até mesmo para desmistificar muitas coisas, como eu estou falando, para provar muitas coisas, entendeu? Para provar que é possível, que aquele hardware pode ir além daquilo que ele foi imposto, pelo aquele limite que foi imposto na época, por falta de tempo ou por falta de conhecimento ou até mesmo de espaço ou por vários motivos que seja na época, entendeu? Eu acho que essa é a importância do ROM hacker. Se não fosse os ROM hackers aí, a gente não saberia que tal console poderia fazer tal coisa, entendeu? Sim, sim, realmente o papel é fundamental. E eu acho que, assim, eu sei que tem apoio, mas eu acho que poderia ter mais apoio, né, por conta da comunidade. É, cara, mas aquilo, cara, nem todo mundo tem interesse de saber como as coisas funcionam. Muita galera só quer saber de jogar, pronto, muitos, né? Que não quer saber o caminho, né? É verdade, cara, muitos não quer saber o caminho e muita gente só gosta de pegar aquilo e já jogar, né, cara? Entendeu? Tem gente que, alguns que já se interessam mais por coisa mais a fundo e vão procurar saber como é que funciona e dali já nasce uma paixão pro cara continuar fazendo, né? Mas muitos só querem saber mesmo do produto já pronto só pra consumir, entendeu? Então, se não fosse os ROM hackers, né, cara, a gente não teria muitas das coisas legais que a gente tem hoje em dia aí, entendeu? Tipo, tradução, né? Jogar um jogo, por exemplo, que tu quer saber como é que é a história, que nem o caso do Chrono Trigger, tu sabe jogando em português porque alguém hackeou o jogo e deixou ele em português. Por conta disso, a gente consegue ter, sentir pelo menos próximo da emoção que alguém tem de quando tá jogando em japonês, né? Um jogo que eu não conseguia jogar até pouco tempo, quer dizer, conseguia jogar olhando o pessoal no YouTube jogando, né? Mas se for depender da linguagem, tu não ia conseguir jogar, era o Goemon, o 3. Nossa, Goemon não 4, dá mesmo, Goemon não, nem 4, o 2, pra falar a verdade. O 4, até dá pra jogar o 4, mas o 3... Você escreveu um exemplo, o Dragon Quest 6, eu tinha essa fita, só que ela era pirata, japonês. Então assim, eu era bem pequeno na época, eu não tinha muito conhecimento de jogo de RPG. Só que, meu, se tá em inglês, por mais que na época a gente não manjava, mas tá lá, attack. É. Você sabe que é ataque, né? É verdade. Então, eu andava no mapa, assim, sopetão. Do nada a tela ficava preta, apareciam uns bichos na minha frente. Eu não sabia, meu. Aí a tela tremia. Eu não sabia que aquilo era um ataque do bicho. Sim. Que tinha, sabe? Não tinha como, danificado, né? Tirado parte do meu HP. Então eu falei, meu, jogo estranho. Que jogo estranho. Tem uns bichos e a tela treme. Aí depois que eu fui ver que tinha uma numeração que tava diminuindo, depois que eu fui descobrir que eu tinha que derrotar vários monstros pra ficar mais forte, mas assim, olha, é essa barreira da língua, né? Barreira da língua japonesa. Vou falar uma coisa, eu só consegui, eu zerei o Chrono Trigger em japonês, mas por quê? Eu já tinha zerado ele em português, no emulador. Então quando eu fui comprar, quando eu repeguei a minha fita de volta, né? Comprei uma versão japonesa, eu já sabia mais ou menos decorar as posições dos itens, entendeu? Pelas posições que eu sabia decorar, mas... Você decorou. Entendeu? Mas, sim. Mas eu fui jogando sem entender porra nenhuma. Porque eu já tinha entendido, na verdade, em português, né? E como eu tava falando do Goemon, por exemplo, o Goemon 3 que saiu, a tradução. Se não fosse o YouTube, a gente nunca ia conseguir zerar porque tu não sabia o que tu ia ter que fazer. Mesmo no inglês, tem algumas coisas que é ruim de saber, mas dá pra te ter uma base mais ou menos, porque não é que nem o japonês, que é totalmente diferente, que tu não entende nada, até as letras é ruim de tu ver. E mesmo as revistas de videogame da época, tinha detonado, mas era muito escasso isso, porque geralmente era um detonado só que vinha ou dois, e o restante era só uma dica ou outra que dava assim, e você se virava assim, né, na revista de videogame que tinha. Sim. Mas então, mas só pra vocês terem uma ideia, eu troquei o cartucho lá do Dragon Quest 6, porque teve uma hora que a tela começava a ficar piscando toda hora assim. E eu, como não manjava nada, eu não sabia que eu tava envenenado. Eu achei que era defeito do cartucho, porque o cartucho era pirata. Aí eu acabei trocando a fita. Achei que era problema. É difícil ficar jogando RPG, cara. Aí depois de muito tempo que eu falei, caramba, isso é envenenamento, nada a ver, o jogo tá zoado. Ai, ai. Mas bem, Anderson, antes de finalizarmos, você topa fazer um bate-bola gamer com a gente? Na hora, com certeza. Então assim, é o seguinte, ó, é jogo rápido. No caso, o Felipe, né? O Felipe fala e você responde na lata. E fica tranquilo, que a gente não vai deixar você em maus lençóis aqui, tá bom? Então vai lá, Felipe, manda bala. Vai lá. Preparado, Anderson? Preparado. Bora. Um programador ou um hacker? A Indy. Super Nintendo ou Mega Drive? Super Nintendo. Rendering Ranger R2 ou Thunder Force 4? Rendering Ranger. Oh, aí sim. O melhor jogo? Pop to EB. O pior jogo? Donkey Kong 99.
personagem masculino dos games. O quê? Street Fighter. Um personagem feminino dos games. Sakura. Nice, aí sim, mano. Aqui também solta os Hadoukens também, né? Hadouken! Engraçado que ela é meio roubada, cara. Eu acho que o Shoryuken Dolo suga mais do que o do Ken, pô. Pô, então, é isso aí, né? Infelizmente, estamos aí terminando. Anderson, meu caro, muito obrigado, tá, pela sua participação. Pô, eu que agradeço, cara. Tá, por você ter reservado um pouco do seu tempo pra vir aqui. Porque a gente sabe, né, que o seu tempo é escasso, né? Altas correrias, né? Com certeza. Tal. Pô, obrigado mesmo, viu, cara? Valeu, Anderson. Eu que agradeço de coração pra vocês, que vocês... Que o canal de vocês venha cada vez mais crescer e é isso aí. Cara. Nosso, né, cara? Aqui. É sim, com certeza. Sim, e qualquer coisa está por aqui, né? Se a gente podendo ajudar, a gente sempre tá tentando aqui, né? Dar esse suporte aí pra galera aí. Ó, vou fazer o seguinte, ó. Fazer que nem aquele programa Provocações, sabe, do Albujana? Anderson, você quer deixar alguma consideração aí final pra galera? Cara, fala o que você quiser, uma mensagem, qualquer coisa. Fala o que você quiser, cara. Ah, sim, com certeza, cara. É que eu gostaria de deixar, assim, pra galera, que é o pessoal começar a jogar mais videogame, né? Começar a apreciar mais a infraestrutura dos consoles e deixar de falar que tudo é processador. Não é isso, né? E o pessoal não sabe o que que tá acontecendo e sempre joga nas costas do processador. Ai, ai. São pessoas mal amadas. É. Né? Às vezes o console tem um jogo que tá explodindo de coisa na tela só porque o outro tá um pouco mais lento, ele acha que é um processador. Às vezes são vários fatores que fazem isso acontecer, cara. Como eu mostrei aí um vídeo aí do Midnight Resistance, né? Um jogo super lento, com slowdown pra caramba, e é o mesmo console que roda o Guitar Hero, né? Pois é, e o jogo, esse jogo aí, ele tem realmente uma sensação de lentidão mesmo, cara. Esse muito grande, incrível. Mano. Não é só esse jogo, que... não, tem outros jogos aí também, aí, Rotokono Ken, etc. É, eu acho que o Nintendinho, mas mandou lembrança pra ele, né, cara? No Summer Carnival 92 do Nintendinho, ou jogo rápido, hein, mano? Mandou lembrança lá pro Midnight Resistance do Mega Drive. Mas, ó, galera, novamente, ó, se inscreva no canal do Anderson, tá? Deixaremos o link na descrição. Né, dê essa força para que todo esse conhecimento seja disseminado, que vire uma corrente, porque vocês viram, galera, que não tem achismo, né? O cara, ele realmente manja, ele passa umas informações legais aí. Não tem achismo como a maioria dos canais, né? Trabalha com fatos não e provas. Não tem achismo aqui. Exatamente. Não é, né, alguns canais aí que falam que o Mega Drive tem um monte de cerveja. Pois é. Mas é isso aí, ó. Um forte abraço para todos vocês. E isso aí. Tamo junto. Abraço aí, meu povo. Falou. Falou. Falou! Falou!